trabalho da Receita Federal é amplo e, neste período de pandemia, foi intensificado. O órgão vem contribuindo, inclusive, com um serviço extremamente importante para a vida dos brasileiros. Ela é um dos órgãos da União mais atuantes e conhecidos pela população. A Receita Federal realiza um trabalho extremamente importante para o país. Dependeu da Receita Federal a chegada de vacinas, a chegada de medicamentos ao país, a chegada de respiradores, de diversos elementos que eram necessários ao combate à pandemia do coronavírus. Parte da atuação da Receita está focada no combate à sonegação de impostos, pirataria, contrabando e tráfico de armas, drogas e animais. Nos portos, aeroportos e estradas, os servidores estão sempre atentos aos crimes. Segundo o superintendente da Receita Federal da Terceira Região, que inclui Ceará, Piauí e Maranhão, as apreensões foram intensificadas nos últimos anos. Nossa região aqui, ela teve um crescimento muito grande do comércio exterior e junto com isso vem também as infrações à legislação aduaneira. Vem também o tráfico de drogas, vem também a questão do contrabando e o descaminho de mercadorias. Então isso tudo é muito relevante, a Receita intensificou muito o seu trabalho. Em março deste ano, 3 cobras pitons foram apreendidas durante fiscalização de encomendas enviadas de São Paulo para o Cariri cearense. Outro exemplo do trabalho da Receita Federal é a caçada aos contrabandistas de cigarros, o tipo de material mais apreendido. As fiscalizações também ocorrem com a ajuda de cães, como o Itor, ágil na identificação de entorpecentes escondidos por traficantes, na tentativa de realizar entregas dentro e fora do país. Aqui, o agente canino ajuda na busca por drogas que estão em alguma dessas encomendas. Nos últimos 12 meses, o equivalente a 25 milhões de reais foram apreendidos em produtos diversos com a ajuda dos agentes caninos. Os nossos cães de faro têm feito enorme diferença com relação à apreensão de mercadorias, à apreensão de drogas, tanto na entrada no país, drogas sintéticas, êxtase, a questão de no tráfico no próprio âmbito do país, a maconha, nos correios, nas transportadoras, tudo isso realmente trouxe à atuação do cão um ganho muito grande. Além de drogas, produtos ilegais que podem ser nocivos ou sem condições de utilização são destruídos. Mas uma grande parte do material apreendido recebe uma destinação. Muitas mercadorias são destinadas para o combate à própria pirataria, são incorporadas pela administração pública para esse combate. Outras mercadorias são doadas para o terceiro setor. Então nós temos aqui um programa chamado Novos Destinos, que é um dos mais importantes programas de apoio ao terceiro setor por meio de bazares beneficentes, através de doações da Receita Federal do Brasil. E além disso, nós temos os leilões também. Os leilões a população acompanha, a população tem a possibilidade de participar. É uma forma também de transformar algo que nasceu como ilegítimo, entrou como infração, como crime no país, mas depois pode ser legítimo na utilização dos órgãos públicos, do terceiro setor ou pela própria população brasileira ao adquirir esses produtos. Fantástico esse trabalho, hein? E a Polícia Rodoviária... Carlos Eduardo já está ao vivo. Boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao Fórum Aduaneiro da Terceira Região Fiscal. O tema central do nosso fórum será o Time Release Study, conforme a metodologia da OMA, Organização Mundial das Aduanas. O nosso Fórum Aduaneiro é um evento colaborativo e participativo dos intervenientes no comércio exterior, sendo promovido pela Administração Tributária Aduaneira da Terceira Região Fiscal, a alfândega e inspetorias, assim como os intervenientes do comércio exterior, destacando-se os nossos colaboradores e patrocinadores, a Companhia das Docas do Ceará, o Complexo Industrial Porto Pecém, a ZPE do Ceará, a Empresa Maranhense de Administração Portuária e a Fraport, o Aeroporto de Fortaleza.
Convidamos agora o Superintendente Regional da Receita Federal do Brasil na Terceira Região Fiscal, Dr. João Batista Barros da Silva Filho, para dar as boas-vindas e fazer a abertura oficial do evento, assim como suas considerações iniciais. Obrigado, Carlos Eduardo. Boa tarde a todos os amigos que estão acompanhando o Fórum Aduaneiro da Terceira Região Fiscal dos Estados do Ceará, do Piauí e do Maranhão. Boa tarde aos nossos mais estimados convidados que terão também uma participação importante nesse fórum. Como fórum, ele, por natureza, é um elemento de congraçamento, é um elemento de diálogo. E, portanto, eu quero cumprimentar muito efusivamente o nosso colega auditor fiscal Daniel Santos, que fará uma palestra importante sobre esse muito relevante estudo chamado Time Release Study, que é exatamente um estudo dos tempos no âmbito do comércio exterior brasileiro. Queria cumprimentar também muito efusivamente uma parceria importante e a presença da diretora-presidente da Companhia Docas do Ceará, a nossa amiga Mayara Chaves. Também queria cumprimentar a senhora Rebeca Oliveira, também a diretora executiva de Relações Institucionais do Complexo do PECEM, o nosso estimado amigo Tiago Guimarães, coordenador de operação de operações de outra importante parceira da Receita Federal, também do Comércio Exterior Cearense, a ZPE Ceará, e ainda nosso estimadíssimo Jailson Luiz, diretor de operações da EMAP, Empresa Maranhense de Administração Portuária, que dá também um caráter absolutamente regional a esse nosso evento. Importante ainda cumprimentar todos os colegas da Receita Federal, todos os delegados da Receita Federal que estão aqui presentes, os nossos inspetores, os nossos chefes de divisão, chefes de equipe, que acompanham esse momento tão relevante, os nossos superintendentes adjuntos, todos os colegas que formam a Receita Federal, demonstrando que a Receita gosta desse diálogo, a Receita quer esse diálogo com a sociedade. E todos os demais atores do comércio exterior, do Ceará, no Piauí e do Maranhão, que acompanham esse evento também. São muito importantes colegas que estão participando conosco no dia a dia das diversas atividades que nós temos e que também dão esse feedback importante para a Receita Federal com relação a todos esses trabalhos que nós estamos mencionando aqui. Acabei não mencionando, e é importante também aqui falar, da presença do Antônio Carlos, também da Fraport, outro parceiro importante aqui nas relações com a Receita Federal. Então, esse diálogo é o fundamento do fórum. E por isso mesmo nós temos aí um conjunto de palestras, nós temos momentos de apresentação, mas com um formato bem interessante, em que nós temos falas da própria Receita Federal, mas abrimos um largo espaço também para falas desses pacientes. Então, é importante que a gente agora compreenda esse fórum dentro de um papel que a Receita Federal tem, que é realmente um papel importante de liderança também do comércio exterior, do ponto de vista mesmo do funcionamento, da operação do comércio exterior, ao lado de todos esses parceiros relevantíssimos também, que no dia a dia tentam fazer com que o comércio exterior seja ágil e extremamente seguro. Esse é o papel da Receita Federal, é o papel de ser um diferencial competitivo, de um lado para as empresas, para os exportadores, para os importadores brasileiros, para o nosso comércio exterior, mas ao mesmo tempo também um diferencial de segurança para a nossa sociedade. Então, é com essas palavras que eu abro esse fórum aduaneiro. É um momento muito caro para nós, muito importante, é um momento de audiência dessa comunidade a qual nós servimos no nosso cotidiano. Então, queria deixar esse abraço apertado virtual a todos os participantes e já devolvendo a palavra à organização do evento para que possamos dar seguimento à programação tão vasta e tão desafiadora em termos de tempo que temos para o dia de hoje. Espero grandes debates, espero muitas conversas e daqui que tenhamos grandes ideias para fazer a Receita Federal trabalhar cada vez melhor e a nossa comunidade também se aperfeiçoar, na conformidade,
no cumprimento também da nossa legislação com o máximo de eficiência. Muito obrigado, excelente fórum, excelente evento a todos os presentes. Para participar do nosso fórum, é muito importante entender o funcionamento das questões. Então, se você observar na sua barra acima, existe um ícone com um balãozinho com uma interrogação dentro. Esse ícone é mostrar PIR. PIR são as perguntas e respostas. Então, a interação poderá ser feita através desse ícone. Você vai escrever a sua pergunta aí. Na medida do possível, os moderadores de cada uma das palestras vão já responder. E aquelas perguntas mais complexas ou que forem mais recorrentes, elas vão ser respondidas pelo expositor. Então, durante a palestra, você já pode fazer uso do ícone mostrar PIR e fazer essas perguntas. Agora, a gente convida, então, o auditor fiscal da Receita Federal do Brasil, Daniel Santos, atualmente lotado na Divisão de Administração Aduaneira da Terceira Região Fiscal, para fazer a exposição do tema Time Release Study. Essa apresentação vai ser moderada pelo auditor fiscal Narcélio Barbosa. Boa tarde a todos. Gostaria de saudar os colegas da Receita Federal que estão participando do evento, os demais expositores, bem como o público que está nos acompanhando. Eu vou fazer a compartilhamento da minha tela. São alguns slides. Já está aparecendo aí para vocês? Sim. Sim, Daniel. Sim. Ok. O nosso tema nós viemos falar sobre o Time Release Study, ou, traduzindo em português, seria o estudo dos tempos de liberação de mercadorias, certo? E nós, sem mais delongas, nós vamos explicar o que é o Time Release Study, né? Ou tempo de liberação das mercadorias. Ela é uma pesquisa que tem por objetivo medir o tempo de liberação das cargas nos recintos aduaneiros, nos recintos alfandegados. Então, essa pesquisa ela procurou medir o tempo médio de liberação da carga, desde o momento em que ela chega no recinto até o momento em que ela é entregue ao importador. Então, desde a chegada do avião ao aeroporto, ou desde a chegada do navio até o porto, até o momento em que o importador recebe a carga, esse é o tempo que é medido pelo Time Release Study, e o objetivo é medir esses tempos, trazer tempos médios, medir os tempos nas etapas que compõem o fluxo logístico e apresentar depois a fotografia de onde é que estão os gargalos dentro do fluxo logístico. Esse é o objetivo do Time Release Study. Ele é previsto no acordo de facilitação comercial da OMC e ele foi executado dentro da metodologia proposta pela UMA. A UMA é a Organização Mundial de Aduanas, que é um organismo internacional que congrega as aduanas do mundo inteiro, o Brasil faz parte também, e a UMA tem uma metodologia para a realização desse estudo, que foi aplicada no caso brasileiro, obviamente. No Brasil, o estudo foi conduzido pela Receita Federal e pela SESEX, também com a participação do Ministério da Agricultura e da Anvisa, e teve o apoio do governo britânico, do Banco Mundial, e a coordenação, é claro, da Organização Mundial de Aduanas, da ONU. Com relação ao estudo em si, ele abrangeu todas as importações brasileiras registradas no período de junho e julho de 2019. O fluxo de importação foi escolhido porque ele é mais complexo do que o de exportação. Existem mais etapas e mais controles na importação. Então, julgou-se que ao avaliar a importação, que seria um fluxo mais complexo, estariam abarcando todos os gargalos existentes, tanto de importação quanto de exportação. Então, o escopo foi importação no período de junho e julho de 2019, todas as DIs que foram registradas nestes dois meses, certo? Em todos os modais, nos principais modais, no aéreo, no marítimo e no rodoviário. Então, todos os aeroportos alfandegados e todos os portos alfandegados participaram do estudo,
E com relação ao modal rodoviário, os dois principais pontos de fronteira terrestre, que são Uruguaiana e Foz do Iguaçu. Esses aí foram os recintos que entraram no estudo. E a coleta de dados, né, que embasou, quer dizer, as DIs, todas as DIs e os tempos, principalmente os tempos, né, eles foram medidos através de coleta de dados em sistemas. Esses sistemas são sistemas da Receita Federal e os sistemas dos depositários. Aqui, a pesquisa, ela não procurou fazer entrevistas ou colher a percepção das pessoas, a percepção dos entrevistados sobre o tempo. O tempo foi medido objetivamente através dos registros dos sistemas eletrônicos. E ainda falando sobre a execução do estudo, já passando um pouco para a análise dos dados, as análises elas são divididas em três dimensões, né? Vamos chamar assim. Primeira dimensão é o modal. Existem análises distintas para cada modal, para o marítimo, para o aéreo, para o rodoviário. Existem análises feitas em cada um desses modais para o tipo de canal de declaração, o tipo de canal de parametrização. Então, você tem análise do canal do modal marítimo para o canal verde, do modal marítimo e canal amarelo, modal marítimo e canal vermelho, e tem também as análises que são feitas levando em consideração se a carga ela precisava de LI após a chegada no Brasil ou se não precisava de LI após a chegada ao Brasil. Por quê? Porque considera-se que o fato de ter um LI após a chegada da carga atrasa o processo de liberação das mercadorias. Então, considera-se aqui todas essas três dimensões e cada combinação possível dessas três dimensões, ela é abarcada pelo estudo. Então, você tem 18 análises distintas, se você olhar depois o arquivo do Time Release Study na internet, que está disponível, você vai ver 18 análises distintas, porque são todas as combinações de modal, de canal e de LI possíveis, tá certo? E a LI que é trabalhada no estudo é apenas aquela LI que é deferida após a chegada da carga. Não se tratou daquela LI que é deferida previamente ao embarque da mercadoria, ainda com a mercadoria no exterior, porque essa daí não impacta no tempo de liberação das cargas. Aí eu vou apresentar agora alguns slides rapidamente com alguns resultados. Nós temos aqui em nível Brasil, do lado direito da tela, um tempo médio geral de 7,4 dias para a liberação da carga, lembrando que esse tempo de 7,4 dias é o tempo desde a chegada no recinto até a sua entrega ao importador. Está incluído todas as etapas do fluxo logístico estão aí nesse número. Tá? Então, em média, em junho e julho de 2019, demorou 7,4 dias para o importador receber a carga após a chegada dela ao país. Sendo que no modal aéreo, nós tivemos uma média geral de 5,8 dias, no marítimo de 9,7 dias e no terrestre, no rodoviário, de 2,3 dias. Passando-se agora para as análises por canal, vocês veem aí os tempos médios por canal nesses dois meses. Tá? O canal verde, 7 dias, canal amarelo, 28 dias aproximadamente, 27, 28 dias, e o canal vermelho, 21 dias aproximadamente. Quando a gente observa esses números, duas coisas chamam logo a atenção. Primeiro, a discrepância entre o canal verde e os demais canais. Veja que, enquanto se demora 7 dias para liberar uma carga no canal verde, demora-se o triplo no canal vermelho ou o quádruplo no canal amarelo. Então, há uma discrepância muito grande do canal verde em relação aos outros canais. Esse é o primeiro ponto que eu queria chamar a atenção. O segundo ponto, que chama mais atenção ainda, é o fato de o canal amarelo, a carga que foi submetida a canal amarelo, demorar mais tempo para ser liberada do que a carga que foi submetida a canal vermelho. Porque o canal vermelho ele tem a etapa de conferência física da mercadoria, que não tem no amarelo, mas mesmo assim, a carga submetida a canal amarelo ela demorou em média mais tempo do que a do canal vermelho. E a explicação que foi dada, né, pelos autores do estudo é que na DI de canal amarelo, aliás, nessa média do canal amarelo, nós temos as DIs das mercadorias que caíram em abandono. Então, as mercadorias que caem em abandono, aquele de 90 dias após a chegada da carga, elas são necessariamente, as DIs delas são necessariamente carregadas para canal amarelo. Por isso que o tempo do canal amarelo é maior do que o do canal vermelho. Agora, um fato positivo que nós destacamos aqui
é o fato de 97% das declarações registradas nesse período terem sido parametrizadas para canal verde, ou seja, terem sofrido um mínimo de interferência por parte da Receita Federal. Isso aí está alinhado às melhores práticas internacionais das aduanas, das melhores aduanas do mundo, porque trabalha-se com gestão de risco, então, de modo a interferir o mínimo possível na cadeia logística. Então, esse percentual de 97%, ele reflete esse alinhamento brasileiro com as melhores aduanas estrangeiras. Outra análise que é feita no Time Release Study é com relação à distribuição do tempo por responsável pelos responsáveis pelo fluxo logístico. O estudo, ele divide o fluxo logístico em etapas, as etapas aqui estão do lado esquerdo. Essas etapas do fluxo logístico, cada uma tem um responsável pela sua execução, e aqui do lado direito você tem o percentual de tempo gasto em cada um dos atores do fluxo logístico. Então, nós temos aqui como órgãos de controle respondem por 6% do tempo. 6% do tempo geral de liberação das cargas é gasto em média pelo Ministério da Agricultura e Anvisa, basicamente, que são os principais órgãos anuentes. 9% do tempo gasto pelos controles da Receita Federal, e aí vem os valores maiores, 38% por parte do importador. Veja aqui do lado direito, do lado esquerdo da tela, quais são as etapas que são responsabilidade do importador: etapa de registro de LI, entrega de documentos e de registro da DI. Então, para fazer essas três atividades aqui, o importador gasta em média 38% do tempo, enquanto que o depositário gasta 47% do tempo. E, basicamente, o depositário tem duas responsabilidades principais no fluxo, que é fazer a presença de carga no começo do fluxo e, no final, a entrega da mercadoria. Nessa entrega da mercadoria aqui, que é a última etapa, está incluído também o tempo de pagamento do ICMS. Em vários estados, o tempo de pagamento do ICMS é grande, porque a apuração e o pagamento é feito de forma manual, não é eletrônico. Então, por isso também que o tempo do depositário ele aumentou consideravelmente, atingindo-se esse maior percentual aqui de 47%. E agora eu vou mostrar para vocês alguns slides que permitem benchmarkings, né? Então, você pode comparar uma unidade com as unidades semelhantes. Então, eu mostro aqui o canal marítimo. No modal marítimo, canal verde, por exemplo, nós temos aqui uma fotografia em que o Porto de Fortaleza, ele aparece aqui como acima do tempo médio nacional, certo? Vamos dizer assim, com o terceiro pior tempo do país, mas quando você faz uma análise, quando você muda de canal, por exemplo, na próxima tela, já deve estar aparecendo para vocês, mudou o canal, mudou aqui para amarelo, aí o Porto de Fortaleza, por exemplo, ele já vem aqui para a terceira melhor posição do país, bem abaixo da média nacional. Então, o que eu quero mostrar com isso é o seguinte, é que o estudo ele tem análises que permitem o benchmarking da sua unidade com unidades distintas, unidades semelhantes do seu modal, certo? Mas você não pode tirar uma fotografia só de cada recinto, você tem que fazer a análise por cada tipo de fluxo, ou seja, por cada tipo de canal, pela necessidade ou não de LI, porque muda de um fluxo para outro. A gente viu aqui o Porto de Fortaleza tinha o terceiro pior tempo no canal verde e tem o terceiro melhor tempo no caso do canal amarelo. Então, o mesmo recinto, ele ora pode estar bem, ora pode estar mal em relação aos seus pares. A gente vê também aqui o Porto de São Luís, o segundo melhor tempo no canal amarelo. E nós vemos aqui nesse último gráfico a situação do aeroporto de Fortaleza. Procurei colocar os quatro recintos. O aeroporto de Fortaleza, aqui no caso do canal verde, está com o seu tempo bem próximo à média nacional, certo? O Time Release Study, ele traz além das análises gráficas e discursivas, ele traz também tabelas, planilhas que estão disponíveis. Essas planilhas, elas são selecionadas para cada um daqueles 18 fluxos que eu falei, né, de canal, de modal e de LI, e traz aqui separado o recinto. Então, a gente tem aqui, por exemplo, Ceará Portos, Companhia Docas, você pode ver o tempo que é gasto em cada etapa do processo. Não dá para vocês lerem, realmente
o slide é muito pequeno, mas eu fiz questão de mostrar para vocês verem que aqui está esmiuçado o tempo gasto em cada etapa. Então, o tempo gasto até a presença de cargo, até o registro de LI e assim por diante, até a entrega final ao importador. Neste link, você encontra o estudo completo, tá certo? O estudo completo do Time Release Study, é um documento bem extenso, tá certo? Mas ele tem também lá no mesmo link um relatório executivo, que é um resumo bem simples, mas com os principais resultados. Mas o importante é o último item, que são as tabelas com o tempo por recinto. E aí, nós encerramos aqui a apresentação, fazendo uma conclamação à comunidade de cada recinto, né? A comunidade portuária e a aeroportuária dos nossos recintos, para que se reúna, tá certo? A comunidade de cada recinto se reúna, talvez aí até capitaneados pela própria Receita Federal, pelos inspetores e delegados, para elaborar um debate e identificar em cada fluxo quais são os gargalos, onde é que se está gastando mais tempo, de modo que se possa otimizar o tempo total de entrega da carga ao importador. Então, com isso, eu encerro a apresentação e permaneço à disposição aqui para as perguntas e os debates do bloco. Boa tarde a todos. Meu nome é Narcélio Barbosa, estou como moderador aqui desse tema. Infelizmente, eu não sei qual motivo, nós não tivemos perguntas específicas sobre o time release, Daniel. Mas eu queria aproveitar esse momento e fazer duas colocações. A primeira, na sua fala, e às vezes nós temos algum ouvinte, algum palestrante que não conhece os termos da aduana. Quando o Daniel fala em LI, nós estamos falando de licenciamento de importação. Porque pode ser que tenha alguém que não sabe o que é LI, e isso quer dizer que é a autorização que o órgão responsável dá para aquela mercadoria entrar no país. Mas, meu amigo Daniel, eu teria duas curiosidades que eu gostaria que você nos respondesse, se for possível. Se não, depois você pode nos encaminhar as respostas. A primeira ou a segunda? Esse Time Release Study, ele aborda o foco nas importações. Então, o meu primeiro questionamento diz respeito ao seguinte: há alguma previsão para nós termos um trabalho semelhante com foco no fluxo de exportações? Esse é o primeiro questionamento. Vou também fazer o segundo logo em seguida, e diz o seguinte: o relatório do Time Release Study, ele aborda lá que esse estudo, ele é periódico. Esse estudo foi feito, se não falha a memória, pelo relatório, nos meses de junho e julho de 2019. A minha pergunta é bem simples. Há alguma previsão para o próximo TRS? Obrigado. Ok, Narcélio, eu vou começar logo pela sua segunda pergunta, né? O Time Release Study, ele explica, né, a metodologia, e o último passo da metodologia é o monitoramento, tá certo? O monitoramento das recomendações, porque o estudo, ele termina, ele não apresenta só os resultados, ele faz recomendações, tá certo? Para a aduana e os demais intervenientes mudarem suas práticas, né, aponta quais são as práticas que devem ser mudadas, e aí essa etapa é de monitoramento dessas recomendações. Então, as recomendações, elas estão sendo implementadas, no caso, pela Receita Federal e pelos outros órgãos públicos, né? E aí é feito o monitoramento dessas recomendações. Então, o próprio estudo sugere que depois, no mínimo, 6 meses depois, seja feito um novo estudo, tá certo? Mas ele não recomenda fazer com menos de 6 meses. No caso, já faz um ano que foi encerrado esse estudo. Ele começou em junho de 2019 e o relatório final foi publicado em junho de 2020. Então, já estamos com um ano que ele foi publicado. Então, em tese, já estamos na época de fazer um novo estudo, tá certo? Porque essa é uma fotografia de 2 anos atrás e já foram feitas novas implementações e melhorias, então já estamos na época de fazer outro, tá certo? Em breve poderemos ter outro. E com relação ao fluxo de exportação, que foi a sua primeira pergunta, né? Não há previsão de fazer para exportação. Por quê? Porque o fluxo de importação, ele é mais complexo que o da exportação. Então, considerou-se que fazendo o Time Release Study da importação, já se estaria fazendo o mais difícil, vamos dizer assim, o mais complexo. Então, eliminando os gargalos da importação, automaticamente estaríamos eliminando os da exportação. Então, de fato, não há previsão para fazer o time release da exportação.
Obrigado, Daniel, pelos esclarecimentos. Eu devolvo a palavra ao nosso apresentador para dar continuidade. Obrigado, boa tarde a todos. Muito obrigado, Daniel. Eu gostaria de, já que é um fórum participativo, né? Primeiramente, perguntar para os nossos expositores se algum deles tem alguma dúvida ou alguma complementação a fazer sobre o tema do nosso colega Daniel. Eu gostaria, Carlos, rapidamente aqui, boa tarde a todos. Para os que não me conhecem, eu sou o Carlos Wilson, delegado aqui da Alfândega aqui de Fortaleza, e não posso deixar de aproveitar a ocasião para exortar a todos os administradores aqui presentes, a quem eu agradeço de antemão a presença e a dedicação do seu tempo para o nosso fórum, né? Que é nosso, tá certo? O fórum aqui não é da Receita Federal, é um fórum que nós estamos aqui para debater os nossos principais problemas e estamos hoje com um modelo um pouco diferente. A gente está dando mais abertura para somente os administradores portuários. O TRS, o Time Release Study, é muito importante para que cada operador, cada aduana, cada administrador veja os gargalos do seu próprio negócio em relação ao restante do país. Eu exorto a cada um que, juntamente com a gente, veja esses números e veja por que a Alfândega de Fortaleza, no Canal Verde, tem um tempo na média, né, um pouco pior do que os outros, né? Já no Canal Amarelo é melhor, né? Tá certo? O tempo é de todo mundo, o tempo não é só da Receita Federal, o tempo não é só da Companhia Docas, tá? O tempo é nosso, tá? A carga, quando chega, ela precisa sair e todos nós somos responsáveis. Eu poderia muito bem dizer, não, mas a Alfândega de Fortaleza está acima, mas a Receita só representa 10% desse tempo, né? Não, a gente não pode pensar assim, tá? Nós temos que pensar aonde é que está o gargalo que está levando ao Porto de Fortaleza, e aqui eu faço uma retificação, que eu acho que os recintos estão juntos, né? Aqui a Alfândega de Fortaleza inclui também o Porto do Pecém nas DIs, né? Mas o que está levando ao Canal Verde, que seria um canal de liberação mais rápida, está demorando mais do que o amarelo, tá? Então, essa é a exortação que eu gostaria de fazer e agradecer a todos pela presença aqui e disponibilidade das palestras. Muito obrigado. Boa tarde, Cadu. Ainda há tempo para fazer uma colocação? Edson falando? Sim, sim. Boa tarde, pessoal. Edson aqui da Inspetoria do PECEM. Recentemente eu fiz uma pesquisa aqui no LinkedIn e constatou-se nessa pesquisa que apenas cerca de 25% do pessoal, 25% dos respondentes alegaram que tinham conhecimento aprofundado das disposições do Acordo de Facilitação do Comércio. Isso é uma pena, porque o Acordo de Facilitação do Comércio traz instrumentos importantíssimos aí que permitem uma maior participação da comunidade do Comex nas decisões, na elaboração das políticas relativas ao comércio internacional. E também traz instrumentos muito importantes de controle social do desempenho da atividade dos órgãos envolvidos com a atividade de comércio internacional. E o Time Release é exatamente um desses instrumentos, né? Talvez seja o mais visível de todos. Com o Time Release, é possível a comunidade do Comex acompanhar se o que o Brasil está fazendo está acompanhando o que o pessoal lá fora, as melhores aduanas, estão fazendo. Também é possível fazer esse acompanhamento ano a ano, ver se está tendo declínio, avanço ou estagnação. Assim como é possível fazer análises regionais, de ver se o porto, se a minha aduaneira está conseguindo implementar as mesmas medidas que uma outra unidade aduaneira espalhada aí pelo Brasil está implementando. E se não está, por que não está? Então, ele traz aí uma fonte de informações que permite à comunidade do Comex fazer aí uma cobrança das autoridades para que a gente esteja sempre olhando por cima, né? A gente esteja mirando aí nas melhores práticas, nas melhores soluções que têm sido implementadas. E, por fim, a terceira região fiscal não ficou inerte ao time release. Acabou a apresentação do Time Release, e uma das recomendações, a recomendação número 13, é a instalação de verificação remota, exemplo do que acontece em Santos. Imediatamente, a superintendência
pediu que fosse instalado um projeto piloto de verificação remota no porto do Pecém, para que depois pudesse ser espalhado para as demais unidades da região. E nós temos assim, a satisfação de dizer que nós conduzimos esse projeto aqui com muita seriedade no Pecém, que agora ele já está em fase de implementação aí nas demais unidades, seguindo já uma das recomendações do Time Release Study. Então, a gente está tentando olhar para as determinações ali com muita seriedade para que a gente possa evoluir ainda mais. Obrigado. Cadu, por favor, Nacélio, não sei se há tempo ainda, só para dizer ao Daniel que aqui tem duas perguntas publicadas agora. Se ele tiver tempo para responder, Carlos Eduardo. Sim, sim. Pode. Bom, a primeira, Daniel, diz respeito se seria possível você disponibilizar esse PDF para que divulguem no Fórum de Logística e Infraestrutura Portuária. O outro, depois para responder, só para ganhar tempo, o outro é com relação se já existe um estudo, quais as soluções que foram tomadas frente aos principais gargalos demonstrados no estudo. Infelizmente, as pessoas não se identificaram e a quem que pede que se identifique para facilitar as respostas, tá? Mas são essas perguntas que estão aqui no chat para você. A primeira pergunta, eu vou disponibilizar o PDF aqui da apresentação, certo? Eu vou disponibilizar no próprio chat. Caso a pessoa queira, pode colocar o e-mail que eu também envio através de e-mail. A segunda pergunta eu não entendi. Quais são as soluções? As soluções apresentadas para os principais gargalos constantes do relatório, do estudo. O estudo faz muitas recomendações, ele gasta o alfabeto todinho em recomendações, mas assim, eu colocaria como principal delas acabar com o sequencialismo das etapas de LI e de DI, para que as duas possam trabalhar em paralelo. Essa daí é a primeira recomendação, é a maior com recomendação. Depois é implantar a janela única, que também está sendo feito pelo programa Portal Único, está sendo implantado. O Edson falou de outra, que é a verificação física remota, tá certo? Foram feitas várias recomendações. A questão da Anvisa, por exemplo, detectou-se que 65% do tempo gasto para o deferimento da DI, da LI, por parte da Anvisa, é gasto com se aguardando a compensação bancária da GRU. É feito o pagamento da taxa para a Anvisa através de GRU e 65% do tempo gasto na Anvisa é só com a compensação bancária. Então, eles fazem também recomendações para esse ponto, recomendações para as secretarias de fazenda para que automatizem o pagamento do ICMS, tá certo? Então, existe uma série de recomendações que é feita que, infelizmente, pelo tempo, eu não vou poder responder. Mas eu vou aproveitar que a bola voltou para mim e vou frisar o que o Carlos Wilson, o delegado Carlos Wilson, falou agora há pouco. É necessário que a comunidade de cada recinto se reúna, examine os relatórios, não é, do Time Release Study, que são públicos, estão naquele link que eu coloquei na apresentação e vou disponibilizar. Mas se você colocar no Google Time Release Study, Receita Federal, você cai na mesma tela. Então, o relatório é público, ele é bem extenso, ele é bem detalhado e permite a análise por recinto e por etapa do processo. Então, é possível identificar aonde é que está o gargalo, onde é que estão os gargalos, em que etapas e o que é que pode ser feito para melhorar o tempo em cada recinto. Então, essa é a principal mensagem que eu deixo para todos que estão acompanhando a nossa apresentação. Obrigado. Carlos Eduardo, por favor. Bem, antes da gente passar para a próxima apresentação, eu queria agradecer o nosso colega Daniel e quem participou e lembrar que o fórum é nosso, o fórum não é da Receita Federal, o fórum é de todos os participantes. Então, é importante que cada um de vocês coloque suas dúvidas aí no PIR. É muito simples, clica lá no balãozinho que está lá na barra superior, tem um balãozinho com interrogação dentro, coloca sua pergunta e se identifique, porque as perguntas vêm para a gente sem identificação. Então, coloque o seu nome, quem é que você é, se identifique de alguma forma e faça essas perguntas. Os moderadores vão tentar, para agilizar, responder o que for possível diretamente no Perguntas e Respostas, e aquelas mais recorrentes vão ser passadas para o nosso palestrante, tá?
Então, dando prosseguimento aqui, eu queria convidar a Mayara Chaves, que é a diretora-presidente da Companhia Docas do Ceará, para ela expor o seu tema Planejamento Estratégico como Forma de Desenvolvimento Portuário. Boa tarde, Mayara. Antes de você começar, eu não estou contando seu tempo ainda, só para complementar o finalzinho da em primeira mão aqui, que eu acho que esse fórum também é para essas notícias, a gente deve estar implementando exatamente para debater o Time Release Study, uma dos objetivos, as comissões de facilitação de comércio local. Provavelmente, eu diria que essa implementação deve tá vindo nos próximos meses, com todos os órgãos anuentes que participam, os intervenientes na aduana aqui, principalmente aqui da Alfândega de Fortaleza, que pega toda a terceira região fiscal. Tá? Então, é uma notícia que eu gostaria de dar, e vai ser uma comissão em complementação às outras que a gente já tem, que a Mayara sabe muito bem. Bom, Mayara, eu estou como moderador agora do seu painel, agradeço novamente a sua presença, tá? Quero dizer que você tem 15 minutos de apresentação, com mais 10 de discussão ao final, alguma pergunta que possa aparecer. Bom, boa sorte. Tá certo. Obrigada, Carlos Wilson. Obrigada pelo convite para estar aqui hoje falando para vocês. É um prazer enorme estar com esse relacionamento, né, com a Receita Federal através do Porto de Fortaleza. Como o Carlos Wilson mesmo falou, e já implantado lá no PECEM, a gente já fez uma visita no PECEM e pretende também já iniciar o nosso planejamento para fazer nos mesmos moldes aqui também no Porto de Fortaleza. Então, uma excelente iniciativa que a gente pretende aplicar aqui também. Então, vou me apresentar primeiramente. Meu nome é Mayara Chaves. Amanhã faço 2 anos de Companhia Docas do Ceará, Porto de Fortaleza. Né? Sou uma capixaba, tenho aí mais de 11 anos de experiência na área de portos, fui da Secretaria de Portos, fui da Companhia Docas do Espírito Santo também como diretora de Planejamento e Desenvolvimento. A minha formação acadêmica é basicamente nessa área de planejamento também, e agora mestrando junto com a minha colega Rebeca, que vai falar aí na sequência, né, em gestão e logística portuária. Então, eu escolhi um tema, né, de planejamento estratégico como forma de desenvolvimento do porto, porque foi o mote principal depois que eu vim aqui para Fortaleza, né? Já eu trabalhei no planejamento portuário em Brasília, na Secretaria de Portos, fui diretora de planejamento, então tive a oportunidade de aplicar todo o meu conhecimento, tanto de faculdade, né, quanto de pós-graduação e conhecimento lá em Brasília, tive a oportunidade de fazer isso lá no Espírito Santo. Então, quando eu assumi aqui, há 2 anos atrás, como diretora-presidente do Porto, tive a oportunidade de efetivar mais ainda o entendimento de planejamento. Então, quando a gente começa a estudar a parte de planejamento, né, em visitas em outros portos, principalmente no porto exterior, se demora muito mais fazendo planejamento, vendo como vai ser executado, estudando a melhor forma, e depois a gente faz a execução. Então, por isso que meu tema foi escolhido. Na época, quando eu entrei aqui, existia um planejamento, mas a gente começou a revisitar todos os documentos, então a gente foi bem do iniciozinho. Eu vou compartilhar a minha tela aqui com vocês. Acho que vocês já estão vendo aí meu modo de apresentação, né? Então, planejamento estratégico como forma de desenvolvimento portuário. Vou apresentar um pouquinho também para vocês do que é o Porto de Fortaleza, ou no CPF, Companhia Docas do Ceará, né? O nosso o nome efetivo mesmo na companhia. Tem gente que também conhece aqui como Porto do Mucuripe por conta da região onde nós estamos instalados. Então, fundada desde abril de 65, foi uma das primeiras companhias docas a serem criadas no país, é um dos importantes aí terminais de movimentação portuária do Nordeste. A gente possui
cerca de 275 mil metros quadrados de área alfandegada. Então, falando um pouquinho das nossas características portuárias de operação, então nós temos aqui as nossas áreas alfandegadas, nós temos 8 berços com profundidade de 5 a 13 metros, temos 7 armazéns de capacidade estática total de 237 metros quadrados e a gente movimenta anualmente cerca de 5 milhões de toneladas. As nossas principais cargas é o trio clinker, escória, container, produto siderúrgico, derivados, produtos químicos e a gente tem o nosso terminal de passageiros. Então, aqui a gente movimenta desde combustível, granéis sólidos minerais e não minerais, sólidos e também o container, principalmente containers refrigerados. Então, os nossos acessos aqui, nós temos acesso a BR-116, 262-020, e também acesso ferroviário através da Transnordestina. Aqui eu trouxe um pouquinho para vocês, para quem não conhece, os dois grandes principais produtos nossos, né, que alavanca a economia cearense. Nós somos o maior polo trigueiro do país. Do ano de 2020, a gente ultrapassou o Porto de Santos, até 2019, o Porto de Santos era o principal porto em movimentação de trigo no país. Hoje, nós já somos o primeiro, representando quase 18% da movimentação total no Brasil. E aqui no Ceará, nós somos responsáveis por cerca de 60% do combustível consumido no estado. Aqui eu trago para vocês algumas ações estruturantes já de planejamento que a gente executou logo do início da nossa gestão, né? O início de tudo começou com a reestruturação administrativa da companhia, onde a gente faz adequação da equipe e dos processos administrativos. Então, a empresa, no ano de 2019, principalmente, passou por uma grande reestruturação nesse âmbito. E, em seguida, a gente entrou com o planejamento, né? Efetivação dos instrumentos. Eu coloquei efetivação porque, realmente, esses instrumentos existiam, né? De certa forma era aplicado, mas precisava de uma profundidade maior e uma dedicação maior do gestor nesse âmbito do planejamento. Então, nós temos aí o plano estratégico, plano de negócios, plano de desenvolvimento e zoneamento portuário, plano de integridade, gestão de risco e, alinhado a esse planejamento, também temos as concessões das nossas áreas operacionais e não operacionais. Onde em 2020 a gente fez a concessão do cais pesqueiro já no início do ano. Na sequência aí a gente fala um pouquinho também da gestão financeira, otimização dos nossos processos, porque além de planejamento efetivo mesmo da companhia, do que a gente tem que fazer, a gente precisa controlar as nossas receitas e as nossas despesas. Otimização dos contratos junto aos nossos fornecedores, né? Nós, como empresa pública, estamos aí marcados por várias leis, né, que a gente tem que seguir e já traz um engessamento muito grande para a gente, mas mesmo assim a gente consegue negociar com os nossos fornecedores, tentando visar a redução de despesas da companhia. Transparência, a divulgação das nossas ações nos meios de comunicação interno e externo. Para quem já conhecia o Porto de Fortaleza de 3, 5 anos atrás, que não tinha Instagram, LinkedIn, rede social, né? Tinha de forma precária. A gente focou muito nisso, principalmente quando eu me deparei que quando eu vim trabalhar aqui em Fortaleza, alguns colegas falaram assim, mas você vai trabalhar onde? Eu falei, no Porto de Fortaleza. Aí o pessoal falou, lá no PCEM, né? Aí eu falei, não, em Fortaleza mesmo. Certas pessoas têm como emblemático a estrutura de moinhos, né? E esquece que para ter essa estrutura de moinhos, a gente precisa efetivamente de ter uma gestão portuária aqui. Então, a gente traz transparência e uma relação maior também com a comunidade no entorno. Implantação do SEI é um sistema eletrônico de informações que é gerido pelo Ministério da Infraestrutura
e a gente agora faz processos seletivos públicos. A Companhia Docas, apesar de ter seu quadro efetivo de profissionais concursados, a gente tem algumas pessoas comissionadas também. Então, para melhorar nossa transparência e o perfil dos nossos profissionais, já que a gente focou na parte de reestruturação administrativa, a gente seguiu aí com os processos seletivos públicos, sempre fazendo a divulgação das nossas vagas via LinkedIn. Então, falando de planejamento estratégico, como é que tudo começa, né? A gente reestabeleceu os nossos valores, nossa missão, nossa visão. Então, temos aí quais são os valores hoje da Companhia Docas do Ceará: ética, responsabilidade, transparência, integridade e foco nos resultados. A nossa missão: desenvolver e administrar o Porto de Fortaleza, oferecendo serviço de infraestruturas inteligente, bem como sendo todo o comércio e desenvolvimento econômico com responsabilidade social. É isso que a gente busca, a gente tem que ter esse foco. Então, a gente passa isso para os nossos colaboradores. Visão: ser até 2024 reconhecida como autoridade portuária referência no Nordeste pela gestão portuária eficiente e um ambiente sustentável. Então, com esses três pilares de missão, visão e valores, a gente elaborou um mapa estratégico onde a gente traz aí 10 grandes pontos. Eu não vou entrar em detalhes em cada um deles, mas eu trouxe mais para conhecimento. Provavelmente vão me pedir também essa apresentação, ficará disponível. Nosso mapa estratégico, nosso planejamento estratégico também está disponível no nosso site. Então, a gente traz aí grandes grupos, né, onde a gente trabalha efetivamente nas ações de desenvolvimento portuário. Então, e na área financeira, promover a sustentabilidade financeira da companhia. Eu acho esse é o pilar principal, o pilar central, principalmente porque de alguns anos para cá, o governo federal tem dificuldade de repasse de verbas para os portos. Então, hoje, os portos públicos, eles têm que ser autossustentáveis. O que no passado se tinha dinheiro de PAC para fazer investimento, então vinha milhões para vários portos, né, para várias infraestruturas, hoje se foca mais em outras questões. E nada mais do que justo que os portos sejam extremamente autossustentáveis. Então, a gente, um dos nossos principais pilares é promover a sustentabilidade financeira da companhia. Então, a gente chega aí com pontos de mercado e sociedade, quais são os nossos principais objetivos, o que a gente precisa melhorar e adaptar aí na área de processos, e no aprendizado e crescimento, como é que a gente foca nos processos que a gente tem que seguir também. Então, uma visão geral, isso aqui traz bem divulgado internamente para os nossos colaboradores, traz um foco todo mundo para o mesmo ambiente. Esse é o papel principal do planejamento estratégico, trazer todos do porto para o mesmo ambiente, para o mesmo entendimento, para a mesma, vou chamar para a mesma página do livro, né? Para a gente não ter colaboradores destoando nos entendimentos de qual que é o objetivo principal da empresa. Então, elaborados todos esses instrumentos, definidas as nossas metas, a gente põe aí de olho no futuro, né? Quais são as nossas principais ações para o futuro? Então, a gente estabeleceu aí 4 grandes pontos: otimização da nossa infraestrutura, que são os arrendamentos de áreas operacionais. Então, já está em andamento aí. A gente coloquei as siglas, né? MUC01, MUC59. O MUC01 é o terminal do trigo e o MUC59 é uma misturadora de combustível, que também vai ser licitada junto com o governo federal. A gente tem a atualização do nosso plano de desenvolvimento e zoneamento em 2021, está em aprovação em Brasília, na Secretaria de Portos. Foco no negócio. O que que acontece aqui no Porto de Fortaleza? Em relatório recente, do final do ano passado, do TCU,
identificou que o Porto de Fortaleza, até para a gente ficou, a palavra não foi tão usual, ficou ocioso, né? Apresentou que 91% das áreas do Porto de Fortaleza está ociosa. O que, na verdade, que o TCU quis dizer é que são áreas não arrendadas. São áreas operacionais, estão sendo ocupadas, mas não de forma, não no formato de arrendamento. Então, o objetivo é a gente focar no negócio, que é a movimentação portuária. Então, a gente fala aqui da concessão do terminal de Camusim, que também está em andamento, e o arrendamento do terminal marítimo de passageiros. E a gente foca mesmo nas operações portuárias e melhoria o desempenho dos nossos produtos. No terceiro ponto, a gente fala de agilidade, né, sistema integrado de gestão empresarial, implantação de novos sistemas e retomada dos nossos sistemas operacionais que existiam antes do ataque hacker também que é sofrido no final de 2019. Já na área de gestão, a gente foca na implantação do programa de modernização de gestão portuária, um programa desenvolvido pela Secretaria de Portos em Brasília que visa a modernização dos portos públicos. Os portos públicos são muito antigos, né? Então nasceram com uma outra cara, diferente dos portos privados, que são mais recentes, já nasceram com uma cara mais moderna. Então, os portos públicos, numa avaliação da Secretaria de Portos, precisavam de uma modernização para chegar no mesmo patamar dos terminais e portos privados. Então, a gente trabalha nesse programa visando a alavancagem dos nossos portos públicos. E projeto de alavancas do setor público portuário também. Esse projeto também está bastante atrelado a essa visão da Secretaria de Portos. Então, acho que é isso. Tentei falar aí dentro dos meus 15 minutos, espero não ter ultrapassado, mas aí eu termino a apresentação com essa bela imagem, tanto do terminal marítimo de passageiros, quanto uma movimentação de carga de contêiner aí no nosso terminal. Obrigado, Maíra. Para as perguntas. Você, como sempre, muito eficiente. Foi 15 minutos contados. Cravado aqui. Tá? Eu ainda não recebi nenhuma pergunta aqui no chat, mas aproveitando que você tocou aí no ponto das concessões, dos arrendamentos, né? A gente tem um terminal marítimo de passageiros aí, talvez seja um dos mais belos do país, até mesmo pela localização, né? E eu confesso que assim, o Porto acabou levando azar, todos nós aqui acabamos levando azar, porque quando eu assumi a alfândega em 2019, nós chegamos a fazer algumas reuniões com companhias de cruzeiro, que já estavam previstas para chegar aqui em Fortaleza, né? Certo? Ao longo do ano de 2020, né? Infelizmente, em março, fechou tudo, né? E a própria Anvisa não autoriza o desembarque, né? Eu te pergunto, Maíra, como é que está aquele projeto da prefeitura junto com o Porto aí em relação ao terminal de passageiros, tá? Você tem alguma novidade dessa concessão? Você tocou ali rapidamente, né? Falou do MUC 01 e do 59, que é mais na área do outro lado, né? Mas eu digo em relação ao terminal de passageiros, que é tão belo que a nossa cidade tem e que efetivamente está sendo pouco utilizado. Você tem alguma novidade em relação ao governo do estado, à prefeitura de Fortaleza, que tinha um projeto para... Posso até falar um pouquinho de cada coisa. Né? Infelizmente, a gente deu azar, a gente entrou em pandemia dia 19 de março. O leilão seria no dia 27 de março. Exatamente. De 19. Então, o leilão foi suspenso por conta da pandemia e está suspenso até hoje. Então, em reuniões junto com o ministro Tarcísio, a gente decidiu aguardar mesmo a retomada dos navios, né, estabilizar novamente a questão da movimentação marítima de passageiros para a gente leiloar esse nosso ativo. Né? Lembrando que é uma concessão, o bem continua sendo da Companhia Docas, a gente só vai passar mesmo a administração completa do terminal de passageiros. Né? Então, dentro desse tema, a gente fez um memorando de entendimento no final de 19, a gente fez um memorando junto à prefeitura e o governo do estado, que visa tanto trazer o bondinho elétrico planejado pelo governo do estado para dentro do terminal de passageiros, quanto a duplicação da via. Né? Efetivamente, o bondinho ele é um assunto um pouco mais complexo, porque depende da via
está executada, né? Então, em conversas com o governo do estado, eles reduziram por enquanto o tamanho do projeto. O projeto nem chega aqui nas proximidades, mas a gente está preparando tudo na possibilidade de seguir com o bondinho até dentro do terminal de passageiros. Nessa nova gestão de prefeitura aqui em Fortaleza, a gente tem contato principalmente com o secretário de turismo, Alexandre Pereira. Ele tem vindo aqui frequentemente para a gente conversar sobre esse assunto, conhecer a nossa área, necessidade, conhecer o entorno. Então, gira em torno de várias melhorias, tanto no entorno mesmo do porto, que já melhorou assim muito, né, a nossa movimentação de caminhões aqui, né, estacionamentos irregulares, a ação da prefeitura, junto com a companhia Docas, a gente tem feito um trabalho forte para deixar o mais limpo possível a nossa área e estabelecer o ordenamento do trânsito aqui na região. Então, a gente tem conversado muito, tanto com o Alexandre Pereira, que é o secretário de turismo da prefeitura. Então, ele junto com o Regis, que é o secretário da regional, que atua aqui também no nosso bairro, para poder fazer a duplicação da via. O projeto já está em execução, né? A gente precisa mesmo agora conseguir verba para fazer a duplicação, mas a gente já está com o projeto em curso e estabelecendo os novos limites aqui de trânsito para a região. O que a Companhia Docas também está fazendo para aproveitar o terminal? Né, possivelmente, nos próximos meses, vão começar a surgir alguns outros eventos. Né? E mesmo sem a concessão, a gente pode ainda abrir o nosso terminal para eventos, mesmo não tendo, né, a lei permite, é regular, segundo a ANTAC, a gente fazer eventos aqui no terminal Mar de Passageiros, mantendo, é claro, um distanciamento, né? Vão ter aí algumas novas regras para serem seguidas, mas a gente pretende reabrir o nosso terminal mesmo antes da efetiva concessão dele. Obrigado, Maia. Você respondeu aí a pergunta também da Carolina Mesquita, tá? Que perguntou. Uma outra pergunta que tem aqui, que você também já tocou, em relação à verificação física remota de mercadorias. O Narcélio aqui, que é o nosso chefe da nossa divisão aduaneira, ele está sendo mais específico, Mayara. Se você já tem prazo para que essa a obra lá do PECEM, da verificação física remota, né, de mercadorias, seja replicada aí no nosso porto do Mucuri. O Narcélio aqui está sendo mais incisivo. Ele me abraçou sem me apertar, né? Data ainda não tenho, desculpa, mas data a gente não tem ainda, a gente tá botando dentro do nosso planejamento, a gente precisa fazer as especificações técnicas necessárias e promover aí a licitação para efetivamente construir tudo que precisa e ter todos os aparatos necessários, né? Mas eu vou dizer que, vou chutar aqui, pelo menos eu preciso de uns 6 a 8 meses para iniciar toda a construção, por conta mesmo dos trâmites legais que a gente precisa fazer para a licitação, tá? Tá ok, Ana. Eu espero que a gente apresse esses trâmites legais aí, porque eu sei que a Docas, as coisas são um pouco mais complicadas, né? mas 6 a 8 meses aqui eu faço igual aquele personagem do Jô Soares, tira o tubo. Mas, assim, a gente sabe que as dificuldades que você tem são ainda parte licitatória, né? Não tem mais nenhuma pergunta aqui, mas como a gente ainda tem tempo, Mayara, eu acho que é uma questão interessante. Eu sei que você é um ponto que você teve muita preocupação, porque pegou você chegando aqui, né, logo no começo, mas eu acredito, como tem outros administradores portuários aqui, que poderiam também ter acontecido o mesmo problema, seria interessante da gente... O que a Companhia Docas aprendeu com o hackeamento que houve em 2019, né? Na véspera de eu chegar aí, houve um grande hackeamento aí nas instalações da Companhia Docas, né? Em 2020 já houve uma tentativa não bem sucedida, já graças a algumas barreiras que a companhia tinha colocado, né? Mas, efetivamente, o que, é que você poderia passar para os demais administradores sobre esse problema aí? Rapidamente, porque nosso tempo aqui nós temos 3 minutos. Tá? Por favor.
Efetivamente, o que, que a gente aprendeu com isso tudo é muito voltado para o que eu falei, para as questões de planejamento, né? Foi logo que a gestão atual assumiu, então foi uma falha de elaboração mesmo, de especificação técnica, de condução do processo, de priorização do assunto pelas gestões anteriores. Né, o que que isso tudo mostra para a gente que a gente precisa se planejar e estar preparado para o que vier, né? Outro ensinamento que a gente teve aqui e que é possível fazer com mão de obra qualificada, né? A gente, mesmo com hackeamento, nós ficamos completamente sem sistemas, a gente não parou a operação por nenhum momento. Isso foi um ensinamento muito bacana. Imediatamente a gente montou um comitê de crise, estabelecemos quais foram os principais, nossos principais processos chaves, aonde que a gente precisava atuar imediatamente para o ponto não parar. Então, foi um trabalho em equipe muito grande, a equipe muito bem qualificada e todo mundo preparado para fazer uma atuação decisiva que permitiu que o porto não parasse, a gente desse continuidade nas nossas atividades. Caiu a produção, sim, mas a produtividade das pessoas, né? Falta de sistema. Mas a gente não deixou a peteca cair. A peteca ficou ali e agora a gente está reerguendo a companhia com um novo sistema, uma nova infraestrutura, fazendo a melhoria da gestão. E a gente olha esses processos de contratação assim a fio para tentar não ter nenhum problema e dar um foco nesses principais que não podem ficar sem de jeito nenhum. Tá? Se me permitir, eu só vou fazer mais uma propaganda aqui do Porto de Fortaleza. No próximo, a gente falou um pouquinho de concessão, no próximo dia 30 de julho, nós teremos a concessão do terminal do armazém do trigo, né? Onde faz a movimentação de trigo, será lá na B3 em São Paulo, junto com o Ministério da Infraestrutura e outros terminais também. Um importante momento aqui também para o nosso Porto de Fortaleza. Parabéns, Maíra. Doutor Jailson Macedo, eu acho que quer fazer algum comentário, Jailson? Sim. Não, só queria, depois que aconteceu esse evento lá na Companhia Doca do Ceará, nós já estávamos com o processo de implantação da 27.000, que é da uma certificação de segurança da informação, e aí mesmo é que nós aceleramos, porque principalmente o TED ficou participando bastante aí, pegando informação com a Maíra, e a gente viu que o negócio é sério, então... Aí a gente apressou, já estamos com certificado desde o ano passado com a 27.000, esse ano já vai ser a primeira revisão da nossa auditoria, mas isso aí hoje é um ponto nevrálgico para qualquer empresa, não é só na área portuária não, a MESC mesmo passou um bom tempo sem conseguir fazer nada porque travou tudo, mas é só para complementar o que a Maíra falou, o que aconteceu lá aí no Ceará foi que... Vamos acelerar o nosso processo, porque é sério. Beleza. Agradeço aí a participação do Jailson, principalmente da Maíra, pelo painel. Agradeço quem fez perguntas aqui, tá certo? E devolvo aqui a palavra ao Carlos Eduardo. Muito obrigado, Maíra. Eu que agradeço. Obrigada pela oportunidade. Carlos, a bola está com você, teu microfone está desligado. O microfone está desligado, tá desligado, Cadu. Ele está com problema no microfone dele, certamente, Carlos Luiz. Então, a gente já pode passar aí... Pronto, a próxima seria a Rebeca, né? Tá? É minha amiga Rebeca, do Porto PCN, de tantos trabalhos juntos, né, Rebeca? Verdade. Tá? A Rebeca ela é diretora de Relações Institucionais do Complexo Industrial e Portuário do PCN, né?
e ela hoje vai nos apresentar aqui a palestra de retorno das operações de transbordo ship-to-ship ao porto do Pecém. Ok, Rebeca, você tem 15 minutos, tá certo? Com mais 10 para perguntas ao final. Boa sorte e a palavra é sua. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui. Eu vou aqui baixar a apresentação rapidinho para a gente ir conversando um pouco sobre o nosso transbordo de combustível. Primeiramente, é um prazer estar aqui com todos vocês, né, pessoas que eu conheço há muito tempo. É uma honra estar aqui com todos vocês. Carlos Wilson, que foi o primeiro inspetor do Porto do Pecém que eu tive contato inicialmente, né? Hoje eu estou aí com o Dr. Edson sempre, que ele reclama que eu chamo Dr. Edson, mas o Edson que eu estou sempre batendo na porta dele lá. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver, está compartilhando, Edson? Não, no momento não está compartilhando, não. Não está compartilhando, é porque ela não colocou, ela está compartilhando a tela dela, do Teams. Agora sim, agora deu certo. Então, é um prazer estar aqui, até complicado falar depois da Mayara, né, que eu sempre pergunto que horas que ela dorme, ela faz mestrado comigo, é presidente aí do Porto do Mucuripe, né, presidente da Associação Brasileira de Portos. É um prazer estar aqui, o Jailson, que eu não vi há muito tempo, né, que está aqui também um amigo querido do Porto de Itaqui. Então, falando um pouco do meu currículo, eu estou no Porto do Pecém há 10 anos, né? Já fui diretora comercial, fui a primeira mulher a ser diretora no Porto do Pecém, e estou lá há 10 anos e estou com 20 anos trabalhando aí com a questão de logística, apesar da pouca idade, né? Entregando aqui a minha idade um pouco. Mas a gente vai falar aqui da questão do transbordo de combustível, esse projeto que a gente já trabalhou com ele um tempo, né? E infelizmente com a alteração aí que ele era localizado no Pier 1 antes da chegada da siderurgia, e com a chegada da siderurgia e as instalações das esteiras, né, a gente ficou impossibilitado de realizar essa operação que era do transbordo, que era no Pier 1, e nos levou alguns anos para conseguir autorização, né, junto aos órgãos intervenientes, principalmente ao IBAMA, autorização de fazer esse transbordo de combustível. Então, a operação é realizada entre navios, né, um contrabordo do outro, que é feito a transferência de hidrocarbonetos de um navio mãe para navios menores. Essa operação é uma operação bem segura, vou explicar um pouco mais para frente, e é bem rentável, eu diria, e ela tem uma grande facilidade, porque ela atraca dois navios simultaneamente. Então, não há utilização de equipamentos nos berços, são mangotes entre navios. Então, ela pode fazer várias operações, tanto de transferir de um navio para o outro, como de um tanque para o outro, e isso gerando recursos, gerando mais movimentação. A gente já chegou a movimentar no passado, em 2014, 700 mil, e esse ano que a gente começou a nossa primeira operação foi em fevereiro, a gente já fez praticamente a mesma quantidade realizada no ano de 2014. Então, a gente fez todo um preparo, a gente teve algumas conversas com praticagem, com a Capitania dos Portos, com a receita de como seria essa operação. É uma operação extremamente segura e, como eu disse, rentável, não só para o Porto do Pecém, mas como todos os envolvidos. Cada movimentação desse combustível, independente que ele vá um navio ao outro ou ele mude de tanque dentro do seu próprio navio, é uma movimentação, né, onde é cobrado as taxas portuárias e, inclusive, as licenças feitas, né, com tanta movimentação de importação como de cabotagem. Então, essa operação aí a gente vinha tentando há um tempo, fizemos várias alterações e, finalmente, a gente conseguiu refazer esse ano. Hoje, essa operação é uma operação da Petrobras, mas isso não é exclusiva dela. A gente está aí negociando com outras empresas essa questão do transbordo de combustível, que eu acho que é muito importante que tenha essa operação em outros terminais do Nordeste, né? Quando a gente parou de operar a Suape, cresceu bastante nessa movimentação, mas eu sou o tipo da pessoa que sou aquela portuária apaixonada, que eu acho que existe espaço para todos, né? O Porto, o Nordeste é muito rico e muito amplo, então há negócios para todos aqui, né? A gente tem um exemplo do Porto do Mucuripe, aí, que é um porto parceiro nosso. Então, finalmente, a operação de transbordo voltou ao Ceará, gerando várias pessoas da Transpetro, que algumas pessoas já tinham aposentado, tinham ido embora, retomando. Então, isso nos traz uma alegria muito, muito grande de fazer parte também desse retorno da questão de geração de empregos lá no Porto do Pecém.
Então, para quem não conhece o porto do Pecém, né, a gente é um terminal offshore. Essa imagem é do nosso TEMUD, que é o terminal de múltiplo uso. Ele tem quase 1.800 metros de comprimento por 115 de largura. Né? Nós estamos com duas pontes de acesso. Então, a operação hoje ela é feita no berço 8, preferencialmente no berço 8, apesar da gente ter autorização em outros berços, mas o berço 10 e 9 normalmente se operam containers, até que está lá o equipamento Ship to Shore. Nós temos os berços de operação de granéis sólidos, de carga geral e das placas, mas normalmente é feita a operação no berço 8, até por questão de segurança, que o 5 e 6 ele fica um pouco paralelo ao berço onde fica o nosso navio regasificador, né? Que também vem um outro navio e alimenta o navio mãe para poder regasificar o gás que vem numa forma líquida. Então, hoje nós trabalhamos com esse projeto e a gente está muito feliz, muito orgulhoso da movimentação que a gente tem conseguido fazer, apesar de que a gente teve uma notícia recente que talvez essa movimentação pode diminuir um pouco por questão de nova gestão que chegou na Petrobras, por isso que a gente continua buscando novas opções, negociando com outros parceiros, para continuar essa movimentação que a gente considera de extrema importância. Então, hoje a área de influência que a gente trabalha nessas operações, né, a gente atende os estados da Bahia, Pernambuco, Amazonas, Pará, São Paulo e Rio de Janeiro, né, e os países da Holanda, Singapura, Trinidad e Tobago e Santo Eustágio. Então, é muito importante até pela nossa posição, né, estratégica, assim como a maioria dos portos do Nordeste tem essa posição estratégica que faz com que a gente se ligue facilmente à América do Norte, à África e à Europa. Então, a gente tenta se aproveitar dessa nossa localização para poder prestar o melhor serviço. Então, as operações de combustível, né, a gente tem alguns pontos, inclusive questões que foram nos dados para mantimento dessa operação. Né? É uma necessidade da análise química do derivado do petróleo, que é retirado lá dentro do terminal com acompanhamento do nosso pessoal de meio ambiente, e esse material é levado a análises químicas. Recente ficou um navio, inclusive, parado alguns dias, aguardando foi refeito esse exame laboratorial de análise, né? Mas hoje a gente está seguindo o fluxo mais rapidamente, isso foi nas primeiras operações. E a variação do volume consequente de peso entre o navio, né? Que pode ocasionar um fenômeno químico, como a dilatação volumétrica, mas a gente está com uma equipe trabalhando, a gente tem a questão das barreiras, nos navios, a gente tem uma equipe que trabalha lá no Porto do Pecém 24 horas com a questão de segurança, né, principalmente em relação à sustentabilidade, em relação ao meio ambiente, que a gente tem levado isso muito a sério, a gente melhorou muito nos últimos anos. E a gente segue essas operações, que isso é verificado através de arqueações. Né, essas informações é passado tanto para a Receita como para a Cefaz, dependendo do tipo de carga que está vindo, sendo nacional ou internacional. Então, basicamente, essa foi a apresentação que a gente tem feito as alterações no Porto Pecém. A gente não foi apresentação bem rápida, mas eu gostaria também de citar outros pontos. Né, a gente vem vindo de uma mudança muito grande nos últimos anos. Porto Pecém é um porto bem jovem, só tem 19 anos. Né, e temos aí com a parceria com o Porto de Roterdã há 2 anos. O Tiago vai falar daqui a pouco da ZPE. Hoje a ZPE ela faz parte desse complexo industrial portuário do Pecém, que a gente tem muito orgulho, que a ZPE é a única hoje em operação no Brasil. O Porto do Pecém, a gente cresceu muito nesses 19 anos, passando de 4 berços para 10 berços, né? O Carlos Wilson está aí acompanhando, o Edson que chegou já há algum tempo. A gente inaugurou um último berço, que foi o berço 10, uma segunda ponte de acesso. A gente está inaugurando também em breve, né, quando acabar, melhorar um pouco a questão do Covid, o nosso Gate 2, né, que hoje a gente tem toda uma questão de agendamento para retirada em entrega de containers. Então, o Gate 1 praticamente ele está com a questão de containers, né, com o nosso OCR, que aí eu ri um pouco porque foi uma batalha muito grande. A gente finalmente tem o nosso OCR funcionando, são 100% da nossa carga containerizada, ela é escaneada, né? Quando eu falo escaneada, 100%, estou falando do importação e exportação. Então, o Gate 2 hoje, ela trabalha mais com cargas gerais, então a gente está nessa parceria até para a questão de segurança, a gente trabalha muito junto com a Receita, a questão de segurança portuária, e a gente teve aí o prazer recente aí, junto com o Edson, que está aqui, de sermos o primeiro a trabalhar com a questão da inspeção remota, né? Nós tentamos trabalhar o mais próximo possível com a
receita do PECEM, que é um grande parceiro nosso. Foi feita uma obra, inclusive, até relativamente rápida, não é, Edson? E nós fizemos os nossos primeiros testes há umas semanas atrás. A gente estava até fazendo um release junto com a Receita para poder divulgar esse novo serviço, né? E algo muito importante, porque além do Porto PECEM de área alfandegada, nós temos a ZPE, que também é uma área alfandegada, a ZPE2, que o Thiago vai falar um pouco mais tarde, e nós temos indústrias que estão vindo no futuro que também serão alfandegadas, como possivelmente a área da Transnordestina. Então, é necessário que a gente esteja preparada, esteja dando um passo à frente, até porque a gente sabe, né, que infelizmente não há assim, velocidade em concursos ou em pessoal. Então, seja importante que a gente seja o mais dinâmico nessas operações possível. Então, a gente está sempre trabalhando junto com a Receita, pensando nas melhores opções de como a gente pode fazer isso. E a gente sempre está trabalhando com os nossos parceiros, né, participando de reuniões na Receita. Eu acredito que alguns de vocês aqui sempre me veem lá, acompanhando a Transnordestina, ou acompanhando o pessoal da ZPE, ou acompanhando novos investimentos, porque é importante que a gente esteja andando na mesma página. Porque não adianta o governo do Estado trazer novas indústrias se eu não tenho um bom relacionamento com a Receita, se eu não tenho um bom relacionamento com o Ministério da Agricultura, ou com a Anvisa, com todos os órgãos intervenientes. Então, eu costumo dizer que a gente segura na mão do nosso cliente, do nosso parceiro, e vai junto com eles para trabalhar junto. Uma vez um ex-secretário de Estado falou algo que eu sempre gosto de repetir: Porto do PECEM jamais será o maior porto do Brasil, mas a gente pode ser o mais eficiente. Então, a gente vem buscando essa eficiência nos últimos anos, principalmente com a chegada de Roterdã, que as pessoas perguntam sempre qual foi a maior mudança que Roterdã nos trouxe. Nossa movimentação continua praticamente com as mesmas cargas, mas a maior mudança realmente foi a questão das nossas normas internas, foi a questão da nossa tecnologia de informação, que a gente tem feito um investimento muito alto. A gente tem tentado ouvir mais os nossos parceiros intervenientes e tentar fazer os nossos ajustes o mais breve possível. Então, a gente teve uma liberdade maior com a chegada de Roterdã, principalmente a questão de licitação, que eu vejo que é um problema muito grande dos nossos colegas, né, Fortaleza está aqui. Então, a gente tem uma liberdade maior na questão das licitações, que nos dá essa celeridade. Então, é algo muito positivo que a gente tem nos últimos anos. E a gente também aí fez aí junto com a Receita e todos os portuários a vacinação dos portuários há 2 semanas atrás, onde a gente vacinou lá no Porto do PECEM 1.487 pessoas. A gente tentou vacinar o máximo de parceiros possíveis. Então, quem nos mandou inscrição, a gente acompanhou todo e vacinamos todo mundo. Então, o Porto do PECEM é isso daí hoje, né? A gente está crescendo, querendo crescer junto com os nossos parceiros, principalmente quem está chegando. E o Thiago vai falar um pouco da ZPE2, que é algo de muito orgulho nosso também, que é pelo sucesso da ZPE1. E é mais uma vez mesmo agradecer a vocês todos pela essa parceria, porque eu vi os números aí, né? E eu, se eu não me engano, que o Edson nos falou que a gente leva 5,5 dias para a liberação da carga, então acredito que é um número muito positivo de acordo com os números que foram mostrados inicialmente. E a gente sempre está buscando isso, melhorar e essa parceria junto com todos, tanto os órgãos intervenientes como os nossos parceiros comerciais. Então, tentei fechar aí bem em cima, acredito que eu ainda tenho um minuto, mas eu acho que é bom que a gente tenha um minuto a mais para dialogar quem tiver perguntas. Obrigado, Rebeca, pela sua fala. A gente tem uma pergunta aqui, mas como ela não é uma pergunta sobre o tema principal da palestra, eu vou primeiro fazer meus comentários sobre o tema da sua apresentação. Falar um pouquinho dessa questão pelo lado da Receita Federal, né? Quando a gente foi procurado pela diretoria do Porto, dizendo que estavam tentando trazer de volta essa operação para o Porto, imediatamente, ali naquele momento mesmo, nós identificamos que nós estávamos diante de uma situação extremamente importante, uma situação extremamente relevante e uma situação estratégica. E por isso, isso foi tratado desse modo por nós. E aí a gente fez um acompanhamento muito de perto desse processo, um processo que foi conduzido pela Vanderly, chegando aqui a visita com os cachorrinhos aqui. E aí a gente teve uma preocupação muito grande com isso, porque aí a gente estava diante de um caso clássico de juntar a fome com a vontade de comer. Ao mesmo tempo que era um processo extremamente importante do ponto de vista de repercussão econômica para o Estado, nós estávamos diante aí
de uma situação que poderia trazer receita para o porto, no momento que a economia ainda luta com os efeitos nefastos da pandemia. Então, poder trazer receita para o porto ali significaria algo bastante importante. Então, a gente entendeu isso. E, por outro lado, a gente viu a oportunidade de implementar medidas de facilitação do comércio. Esse procedimento só é possível porque existe uma instrução normativa da Receita Federal, a instrução normativa 1381, que trata especificamente de simplificação de procedimentos para importação e exportação de combustíveis, né? E aí é uma área que a nossa gestão aqui tem primado bastante, a questão de simplificação de procedimentos nas EPE, simplificação de procedimentos no porto. E aí a gente, então, juntou essas duas coisas aí e a gente deu esse tratamento estratégico e, graças a Deus, essa operação conseguiu ocorrer de uma maneira tão bem sucedida, tá? Eu vou ler para você agora, Rebeca, uma pergunta que tem aqui, foi colocada pelo Daniel Bezerra, da Receita Federal. Ele pede para você falar, em linhas gerais, sobre o acordo do PECEM com o porto do Oriente Médio. Certo. É o porto de Sohá, que fica em Omã. O porto de Sohá, ele também tem um sócio em comum com a gente, que é o porto de Roterdã. Então, ele é metade porto de Roterdã e metade, né, o Sheikh lá de Sohá. E aqui a gente tem 30% Roterdã e 70% do governo do estado de Ceará. Eles têm uma zona de processamento de exportação muito desenvolvida, com mais de 100 empresas, né? E a gente está aqui com a nossa ZPE2 entrando em funcionamento, terminando as obras agora em julho. Então, a gente tentou avaliar o que isso poderia nos trazer de interessante, né? Eles têm uma ZPE já em funcionamento, com mais de 100 indústrias, e nós temos muito material, e lá eles importam quase 100% de tudo. Então, é uma parceria que ela praticamente fala assim, por exemplo, ela tem uma das maiores empresas têxteis do Oriente Médio. E a gente vem tentando trazer o algodão aí do norte, do norte da Bahia. Então, como seria? Ela poderia ter uma empresa na ZPE, aqui do Ceará, que fazia algum tipo de benefício desse algodão para ser vendido para essa indústria têxtil de Sohá. Então, a gente teria o quê? Algum desconto na tracação, ou algum desconto na negociação, facilidades entre as empresas que sairiam as cargas do porto do PECEM ou se instalassem nas nossas zonas de processamento para poder negociar com a atracação lá no Porto Sahara ou que empresas instaladas na zona de processamento, aproveitando nosso sócio em comum, que é o porto de Roterdã. Basicamente, esse acordo é tentando dar benefícios, criando essa parceria para que um ajude o outro, né? Nós temos área para poder criar novas empresas, nós temos milhares de cargas no Brasil, frutas, etc. E lá em Sohá eles têm interesse de comprar. Então, nada mais interessante da gente juntar isso através do nosso sócio em comum, que é o Porto de Roterdã. Não tem mais nenhuma pergunta aqui, então eu te agradeço demais, Rebeca, a sua participação. E devolvo a palavra para o Carlos Eduardo, que é o apresentador do evento. Se não tiver conseguido resolver o problema ainda, passo para o Carlos Wilson. Resolvemos sim. Queria agradecer aí a Rebeca, pedir que ela descompartilhe a tela dela e vamos dar prosseguimento aqui. Mais uma vez, eu peço que os participantes enviem as perguntas no Perguntas e Respostas, afinal, o fórum nosso, né? Cadu, tem duas perguntas para a Rebeca aqui no fórum. Eu não sei se o Edson viu, mas tem aqui duas. Muitos têm falado sobre a instalação de uma refinaria na área do CIPE. Caso isso se concretize, o porto do PECEM teria estrutura adequada para atender de forma eficiente a demanda de petróleo e seus derivados para essa refinaria, Rebeca? Bem, para quem não conhece um pouco a história do porto do PECEM, o porto do PECEM, quando ele foi idealizado para apenas duas cargas, né? Era uma siderurgia, desculpa, eu tenho uma criança em casa de 3 anos, se alguém ouviu, mas é isso que acontece. A gente foi criado para uma siderurgia e uma refinaria. Então, 19 anos depois, a refinaria nunca veio, né? E a siderurgia está aí de vento em popa. As estruturas de refinarias hoje, doutor Carlos, elas são bem diferentes do que foi idealizado 20 anos atrás. Então, são áreas menores, são estruturas menores com alta tecnologia. Ainda existe, sim, alguns MOU, alguns documentos de interesse, né, para uma instalação de uma refinaria, mas realmente, ela, até com a pandemia, muitos assuntos tratativos que estavam sendo feitos, elas foram um pouco
colocados em stand-by, né? A gente tem falado muito agora no hidrogênio verde, nós estamos aguardando aí também no que isso vai acontecer. Eu acredito que o Thiago venha até a falar, porque ela vai ser instalada em zona de ZPE dentro do nosso complexo. Mas a questão da refinaria é isso, a gente recebeu algumas visitas, existem alguns memorandos de entendimento, mas é importante que as pessoas saibam que a refinaria hoje ela é um pouco diferente das estruturas que foram feitas hoje, né? A área solicitada é bem menor do que inicialmente foi solicitado pela Petrobras 20 anos atrás, e a gente, a nossa estrutura do Pier 2, ela é totalmente dedicada a granéis líquidos. Então, se for preciso fazer algumas alterações, algumas reformas, nós temos essa condição de fazer e nós temos o interesse total de ter essa carga com a gente. Aproveitando que você tocou em granel líquido, tem uma outra pergunta aqui da Érica, sobre se o porto aceita navios de granel líquido para cargas químicas. Carga perigosa. Hoje, no granel líquido que a gente está fazendo, até porque a gente não tem tancagem, né, no porto do Pecém, a gente trabalha hoje com a questão do gás, né, que é um granel líquido que chega em forma líquida, apesar de ser um gás, e o transbordo de combustível. A gente não tem hoje uma utilização de um pipeline, né, se fosse necessário para ir onshore. Realmente, nesse sentido, nós não temos hoje preparados. É um investimento futuro que a gente pensa. Assim, a não ser assim, essa operação seria colocada em caminhões tanque? Se sim, a gente tem condição de fazer. Obrigado, Rebeca. Edson, por favor, agora repassa a palavra aí para o próximo painel. Vou passar a palavra para o apresentador, Carlos Eduardo. Ótimo, então eu queria agradecer aí mais uma vez a Rebeca pela exposição dela, ao moderador Edson, e a intervenção do Carlos Wilson foi muito importante aí. E agora nós vamos passar para a nossa próxima apresentação, o Thiago Guimarães, que é o coordenador de operações da ZPE Ceará, vai fazer a exposição Discussões Relevantes do Marco Legal da ZPE, moderada aí pelo nosso colega auditor fiscal Edson Nogueira de Moraes. Boa tarde, pessoal. Está dando para me ouvir? Sim. Deixa eu compartilhar aqui a minha tela aqui da apresentação. Bom, eu sou o Thiago Guimarães, atual coordenador de operações aqui da ZPE, e já agradeço desde já a oportunidade de estar figurando aí nesse fórum em nome da ZPE, tratando desse assunto aí que nós acredito que consideramos o mais importante hoje em termos de ZPE no Brasil, que é a reforma do marco legal, né? Eu, falando um pouquinho da minha experiência, especificamente sobre ZPE, eu tenho contato com ZPE desde 2013, quando eu participei como consultor lá no projeto da siderúrgica do Pecém, a CSP. Em 2013, comecei a trabalhar com esse tema de ZPE na implantação da siderúrgica. E de lá para cá, eu tenho trabalhado basicamente com essa questão da ZPE, né? E a Rebeca mencionou a questão de SOHAR, né, a Free Zones de SOHAR, que tem aí 100 empresas instaladas, e nós atualmente estamos com 3 aqui no Brasil, e isso é um dado que a gente tem que levar em consideração para efeito de marco legal, que é a questão de captação de novos investimentos, né? A gente está aí com o setor 2 da ZPE, em vias de finalização, para que a gente consiga atrair novos investimentos. Temos investidores interessados, temos cartas de intenção e prospecção nesse sentido de implantação, né? E o que a gente tem tratado muito internamente e junto com as entidades pertinentes é a questão do que é atrativo em termos de ZPE, não só a nível de Brasil, mas a nível de mundo, né? Porque onde está a ZPE situada nessa questão de competitividade global de free zones? E a gente tem uma lei atualmente na ZPE, que é a Lei 11.508 de 2007,
que ela teve a última atualização dela, a última modificação assim, grande dela em 2008, né? E de lá para cá não houve mais nenhuma mudança na questão do marco legal. A gente trabalha atualmente aí com a Lei 11.508 e as instruções normativas que a Receita Federal ditou, né? Então, de 2013, mais ou menos, que foi a época que eu comecei a trabalhar para cá, a gente houve um intenso trabalho da ZPE do Ceará com a Receita Federal para a construção de todo um regramento que tornasse operacional essa nova realidade de ZPE aqui no Ceará. Então, foi um pioneirismo fantástico que aproximou muito a relação entre a ZPE do Ceará e a Receita Federal do Brasil, aqui da alfândega do PECEM, e que gerou todo um normativo que tornou possível a operacionalização de todas as atividades da ZPE do Ceará aqui no PECEM. A instrução normativa que a gente tem principal hoje é a 952 da Receita Federal, que é de 2009, e ela já teve essas alterações em razão da própria Receita Federal em 2020, pela Instrução Normativa 1966, que já deu algumas otimizações no que competia a Receita Federal para tentar tornar menos oneroso o processo de ZPEs, né? Por exemplo, para a empresa instalada, uma modificação importante foi a questão da necessidade de sistema informatizado para controlar o benefício da ZPE, né? A empresa instalada passa a poder controlar através do bloco K, do SPED, né? Então, já é um custo muito, muito relevante que a empresa instalada, o que vem a se instalar, deixa de precisar fazer para poder contribuir aí com essa política pública de ZPE. Na questão da legislação, a gente ainda tem muitos desafios, né? Eu trouxe aqui uma ponderaçãozinha acerca do que é uma free zone e no mundo todo, gente, as free zones elas são um sucesso de operacionalização, né? A China, Uruguai, Colômbia, Chile, outros países, o Panamá, a própria free zone de Soha em Oman, são free zones que, assim, são exemplos de que a free zone realmente é o ponto em que o mundo globalizado está acerca de importação e exportação, né? São zonas, assim, que beneficiam tributariamente operações que visam mesmo o mercado externo e trazem internamente um benefício a nível regional de geração de emprego, de desenvolvimento tecnológico, né? A ZPE do Ceará, por exemplo, tem aqui no entorno o Instituto Tecnológico do IFCE, que serve justamente para capacitação de pessoas voltadas eminentemente para o complexo industrial que se instalou aqui no PECEM. E isso é o que se visa tendo uma free zone, né? Principalmente em regiões menos desenvolvidas, que é o caso da ZPE no Brasil, é voltada para isso, né? E nesse caso, a gente tem uma dificuldade, são limitações aí do marco legal, que são alguns excessos de rigidez na atuação e algumas diretrizes que são tomadas que a OMC ela tem de um entendimento diferenciado em relação a essas diretrizes e que tornam a ZPE no Brasil ainda um pouco um passo atrás em relação às free zones mundo afora, né? E esse é o desafio que a gente está tentando trazer a uma mudança, que é o desafio de reforma do marco legal da ZPE, que é a Lei 11.508. Antes de trazer algumas pontuações já da reforma, eu queria só comentar um históricozinho que a Lei 11.508 ela já passa por uma tentativa de reforma desde 2011, com o projeto de lei do Senado, número 764 de 2011, que virou o projeto de lei número 5957, lá na Câmara dos Deputados, de 2013. Né? Esse projeto de lei
ele já foi muito trabalhado dentro da própria Câmara, e ele hoje está lá, acho que desde 2019, está aguardando uma nova movimentação para a votação. E, ao mesmo tempo, a gente teve, em função da pandemia, uma medida provisória que alterou, para efeitos de Covid, alguns artigos da Lei 11.508, no artigo 18, flexibilizando o compromisso exportador, né, para empresas de oxigênio. E essa medida provisória, ela não foi convertida em lei, né? Ela não virou uma grande reforma da Lei 11.508. Esse ano de 2021 veio a medida provisória número 1033, e ela trouxe já bem mais articulada uma proposta aí que tem uma unidade bem maior de entendimentos acerca do que é que se tem que reformar na Lei 11.508 para tornar a ZPE do Brasil mais atrativa, né? Essa medida provisória, se vocês estão vendo o novo quadrinho aqui da viabilidade, ela tem um texto aprovado já na Câmara, tá? Em que visa justamente essas mudanças aí de otimização da ZPE, visando principalmente a retomada do crescimento aí nesse período durante e pós-pandemia, protegendo o mercado interno também com essas mudanças, evitando que um excesso de benefício possa aí ter um impacto negativo no mercado interno, né? E aí eu trouxe aqui as principais mudanças de que a gente está tratando nessa reforma da ZPE, tá? Do lado esquerdo aqui, vocês estão vendo três quadrinhos, são relativos aos serviços. Atualmente, muitas ZPEs no mundo, elas têm serviços incluídos nos benefícios delas, então acaba formando um complexo, um conglomerado de benefícios que torna as ZPEs, as free zones ao redor do mundo, muito atrativas para que se crie todo um contexto industrial, não só com a fábrica em si, não só com a produção daquele produto final, mas também vários serviços adjacentes, vários serviços complementares e até serviços mais de conforto para as pessoas que participam daquele complexo industrial e que tornam a Free Zone ao redor do mundo um complexo voltado para toda uma cultura, né, industrial e exportadora ali. Então, uma das mudanças principais aí da reforma de ZPE que se pretende tratar é a inclusão de serviços com benefício fiscal, serviços aí voltados para as indústrias que estão instaladas e serviços voltados exclusivamente aí para o exterior, né, recebendo também o mesmo benefício equivalente, é claro, ao da indústria produtora, né? E também a possibilidade de que serviços sem benefícios, que contribuam lá para o conforto das pessoas, possam ser instalados aí dentro da área de ZPE, para que eles possam também estar trazendo, atraindo mão de obra, atraindo pessoas para dentro dessa região aí, no caso da ZPE do Ceará, na região ali do PECEM, do setor 2, para que se crie toda uma cultura voltada para o complexo industrial do PECEM. Do lado direito aí a gente vê a questão da eliminação do compromisso exportador. Essa eliminação do compromisso exportador é uma exigência atual da lei da ZPE que obriga a empresa que vai se instalar, para que ela receba o benefício, que ela estabeleça um compromisso de exportar pelo menos 80% do faturamento dela, né? Esse compromisso, a princípio, pode não parecer muito relevante quando se tratam de grandes empresas ou empresas que têm produtos estratégicos ali, que tenham clientes já voltados para o exterior, mas para a maioria das empresas talvez não seja um compromisso tão atingível assim e acaba tornando a ZPE um pouco menos competitiva nesse sentido. Além disso, a OMC, ela tem uma diretriz que é contra essa exigência de performance de exportação para que se conceda benefícios fiscais, né? Então, essa é um dos grandes passos que a gente está tentando dar, é a eliminação desse compromisso exportador, protegendo o mercado interno,
através do pagamento de todos os tributos com multa e juros, né, no caso de a empresa querer internalizar os seus produtos. Tá? E outra grande possibilidade que foi suscitada pelo projeto que tem essa unidade mais atual aí de entendimento é a proposta de criação de ZPE por ente privado, né, que aí tiraria dos estados e municípios a exclusividade para que se proponha a criação de uma ZPE. Além disso, gente, tem inúmeras outras mudanças aqui que pode se citar, que eu vou deixar para que alguém que tem um questionamento mais específico aí queira levantar esse ponto, porque aí fica mais fora aí do tempo de apresentação, mas aí tem uma lista aí de outras mudanças que viriam com a proposta, né? Essa proposta ela ainda carece aí de uma força maior para ser aprovada, mas atualmente é a versão que tem mais unidade dentro do Poder Legislativo para que se consiga aí fazer efetivamente uma mudança do marco legal. Eu vou deixar em aberto, pessoal, essa parte de outras mudanças, e aí se alguém quiser tratar esse assunto de alguma forma mais pontual, eu acho que eu vou deixar para o questionamento para que eu não tome mais aí muito tempo de apresentação. Não sei com quantos minutos eu estou, mas eu deixo aí em aberto esse ponto de outras mudanças. Tiago, obrigado pela sua fala. Acho que tinha uma pergunta aqui, mas o Carlos Wilson já respondeu. Mas eu tenho uma pergunta, Tiago. Ontem houve no Senado uma votação, né, exatamente dessa medida provisória. E eu acho assim, que foi o resultado não foi o que toda a comunidade, aqui, pelo menos aqui no Ceará, de quem eu conheço, que lida com a questão do ZPE, esperava. Né? E assim, como esse resultado dessa votação de ontem impacta os planos de vocês? Vocês veem chance de reverter isso novamente? Com esse retorno para a Câmara. Enfim, como vocês da ZPE viram esse resultado dessa votação de ontem? Ativou aqui Foi lá. Tá me ouvindo, Edson? Conseguiu tudo? Sim, sim. Pronto. Então, Edson, realmente, essa votação de ontem, a gente internamente tem entendido assim, mais como uma questão propriamente de articulação do que de entendimentos divergentes, né? Eu vejo a alteração hoje da Lei 11.508 como um assunto bem uníssono, tá? É uma vontade da grande maioria, essa alteração, mas esse retorno à Câmara realmente não era o melhor dos cenários, né? Ainda há chance de reverter, sim, existe uma possibilidade ainda de se reverter se o entendimento da Câmara for tempestivo e de forma a manter o seu entendimento, né, de aprovação aí do projeto, porque essa medida provisória, a 1033, ela foi aprovada na Câmara e essa versão aprovada pela Câmara fez gerar o PLV número 13 de 2021, né? Esse PLV é que ficou prejudicado pela questão aí da votação no Senado, mas que ainda existe aí uma possibilidade de ir na Câmara poder ainda ser revista essa questão, ou até mesmo outras soluções aí que eu confesso que como coordenador de operações da ZPE, eu não entendo tanto assim do processo legislativo como um todo, quais outras alternativas seriam possíveis, mas a princípio ainda há esperança dessa versão. O que a gente está aguardando aí os próximos dias para ver o que vai ser a decisão final e como vai ser o resultado final dessa votação que houve lá no Senado ontem. Tá? Mas ainda não é o fim de tudo, mas a gente está aí perto de um momento já de decisão nos próximos dias.
Ok, Thiago, obrigado. Só mais uma pergunta. A gente sabe que as obras das chamadas EPE2 estão bem avançadas, já perto da sua conclusão. E aí a gente quer saber se já tem... a gente sabe também que tem muitos protocolos de intenção, de instalação. Mas eu queria saber, assim, se já tem alguma empresa já que está só esperando terminarem essas obras para se instalar, se já tem a data prevista para a instalação de alguma empresa lá na área do... Bom, a data prevista, Edson, eu não consigo te dizer, mas existem empresas já com projetos bem avançados em termos de aprovação, né? E aí a gente vai ficar dependendo tanto da finalização desses trâmites de aprovação como da questão de envio para o CZPE. Mas existem, sim, já tratativas aí mais avançadas de projetos de instalação. Eu acredito que com pouquíssimo tempo de finalizado o processo do setor 2, já tenhamos aí empresas se habilitando para início de procedimento de instalação, né? Inclusive passando pela própria submissão aí do projeto à Receita Federal para se habilitar como beneficiária. Ok. Como é que a gente está de tempo aí, Carlos Eduardo? Temos tempo para mais uma pergunta? Sim, para mais uma pergunta, sim. Thiago, só mais uma pergunta. A gente está vendo aí, sendo bombardeado na mídia com a excelente notícia do hub de hidrogênio verde, né, que será instalado aqui no Ceará, na área da ZPE. Quais são as expectativas da ZPE de aumento de negócios, de isso conseguir atrair outros negócios em torno do hub, né? Assim como aconteceu com a siderúrgica, que conseguiu trazer outras empresas que gravitam ali em torno dela, prestam serviço para ela e fornecem para ela. Então, assim, quais são as perspectivas da ZPE de atração de novos negócios a partir da chegada do hub? Em relação à questão do hidrogênio verde, Edson, o ponto principal é que realmente ele tem sido a prioridade atual aí de atração de negócios, e a ZPE e a CIP também, a Rebeca, inclusive, se quiser tomar parte aí, tem também participação nessa questão, a CIP, como intermediadores de todos os processos possíveis que a empresa tem necessitado aí de viabilização para a instalação dela, inclusive com outras entidades de fornecimento de água, de energia, outros órgãos a nível estadual e municipal, tanto quanto com a intermediação e aí a facilitação de negócios em relação à própria CSP, né? Então, ela tem sido, assim, nós temos tentado ser o mais intermediadores possível de todos os aspectos que ela tem precisado, né? A Rebeca quer comentar, Rebeca? Só complementando, porque realmente é uma prioridade de Estado essa questão do hidrogênio verde, até por ser uma energia limpa, né? Então, tem sido criado grupos de estudo, de apoio, a gente tem feito visitas, né? Como ele falou, a CAGES, a Eno buscando novas soluções. Como eu falei anteriormente, a gente tende a segurar na mão dos nossos parceiros e clientes e tentar ajudá-los no máximo possível para que essas indústrias venham se instalar aqui, que a gente não pode esquecer do nosso braço do Estado, né, do governo do Estado, que é principalmente a geração de empregos. Mas hoje o nosso secretário Maia Júnior está segurando firmemente nesse projeto aí do hidrogênio verde, muito também pela questão de sustentabilidade, ele vê isso como um projeto futuro, assim, de muito sucesso, o Estado do Ceará ser um hub de hidrogênio verde. Nós estamos trabalhando e a gente espera aí que nos próximos anos eles venham a se instalar aqui. Ok, Rebeca, muito obrigado. Eu posso só fazer um bem rapidinho, só as pessoas que têm, você fez uma pergunta sobre se a gente já tem empresa para se instalando. É importante que as pessoas saibam que mesmo com o interesse de se instalar na ZPE, né, como o Thiago falou, ela tem que passar por um processo na CZPE. Não basta você querer uma indústria que é exportadora, que tem um dinheiro de investir, ela tem um protocolo a cumprir junto, né, com a CZPE, junto com a Receita. Então, é só para explicar um pouco que existem alguns trâmites, que é importante que os nossos clientes e parceiros aí no futuro tenham conhecimento desses trâmites para que a gente possa aí ajudá-los para que esse checklist seja efetuado.
Isso é importante, Rebeca, porque a ZPE, Edson, o que ela tem feito é já tentar conciliar tanto o projeto industrial da empresa interessada como o entendimento do CZPE acerca de como ele quer documentações acerca dos projetos. Então, a gente já faz essa intermediação para que, quando chegue no CZPE, chegue da melhor forma possível, da forma já mais adequada, né? Então, toda essa triagem que a gente faz direto com a empresa instalada já é visando a otimização do processo lá junto ao CZPE. Então, a tendência é que, quando você envie o projeto para o CZPE, já esteja bem da forma como ele entende que seja necessário. Ok, Thiago, muitíssimo obrigado pelos esclarecimentos. Muita coisa acontecendo aí, né, em relação à ZPE. Sim. Passo a palavra ao Carlos Eduardo para a condução do restante do evento. Obrigado mais uma vez, Thiago. Parabéns aí por se manter dentro do tempo, além da ótima apresentação, né? Só pedir que você descompartilhe a sua tela. E nós vamos, então, para a nossa próxima palestra. Então, eu queria convidar aqui o senhor Jailson Luiz, que é o diretor de operações da Empresa Maranhense de Administração Portuária. Ele vai falar sobre o tema Porto do Itaqui, caracterização e perspectivas, com a moderação do nosso colega auditor fiscal, Omar Fernandes Nascimento. Opa, boa tarde a todos. Primeiro, eu queria agradecer muito a Duana, ao Omar, ao Fábio, ao João Batista, pelo convite que nos foi feito, e nos sentimos muito honrados quando o Ibernon, que é o nosso gerente de operações, informou isso, acho que dois meses atrás. Eu falei, de imediato, já vamos aceitar, isso vai ser sempre um prazer, porque a gente sempre trabalhou aqui muito numa parceria aqui, num respeito muito grande. Então, esse é sempre um prazer. Muito obrigado pelo convite. E vou compartilhar agora a nossa pequena apresentação. Vou falar um pouco do Itaqui, só um minuto. Deixa eu colocar no módulo de apresentação. Vocês já estão... Não. E agora? Também não? Sim, estou vendo. Então, vamos. Porto do Itaqui é um porto federal delegado ao Estado do Maranhão desde 2000. E em 2015 começou essa administração, né? E lá em 2000, o governo do Estado abriu a empresa chamada EMAP, que é a Empresa de Administração Portuária, que tem como principal ativo o Porto do Itaqui, e também temos dois terminais de passageiro e um outro que é mais turístico dentro de um outro município da ilha. Em 2015, quando nós entramos aqui, a ideia era fazer primeiro uma gestão, uma governança totalmente diferente, trazendo uma empresa pública, mostrar que a empresa pública pode ser uma empresa eficiente, uma empresa rentável e voltada para o mercado. E aí nós começamos a montar, a fazer um planejamento estratégico, onde no primeiro ciclo, que foi de 15 a 18, a visão nossa era ser até 2022, uma empresa referência empresa pública em gestão portuária no Brasil. Conseguimos aí, através de alguns indicadores, bater o que nós achávamos que era factível, era possível fazer através de um planejamento estratégico. E nesse segundo ciclo, nós tiramos o público e deixamos só a empresa referência em gestão portuária no Brasil. E a partir daí, nós também fizemos toda uma renovação desse ciclo de planejamento estratégico, que a Maiara fez uma excelente apresentação do que eles estão fazendo. E basicamente o nosso também foi dessa forma, e ele totalmente caseiro. Nós não contratamos nenhuma empresa para fazer esse planejamento estratégico. Isso ficou a cargo da Luciana Cusolites, que é a nossa gerente de planejamento, e conseguimos envolver toda a empresa. Bem, quando nós também, em 2015, o Porto do Itaqui, ou a EMAP, já era certificado com a ISO 9000, mas em 2015 nós conseguimos a recertificação e daí começamos a trabalhar em cima de outras certificações. Depois veio a 14000 lá em 2018, ano passado 27000, que é a segurança da informação, e estamos trabalhando agora na 45, que deveria ter saído ano passado junto com a 27, mas em função da pandemia
nós preferimos focar na segurança da informação para depois correr com a da segurança, que é a 45, né? Segurança e saúde. É, também no ano passado, no evento que teve da SNPTA, do Ministério da Infraestrutura, nós fomos agraciados entre os 3 melhores portos do Brasil, né, com o prêmio Portos Mais Brasil, e já há algum tempo nós mantemos o nosso também top 3 aí do índice de desempenho da ambiental. E estamos tentando ver se a gente melhora esse ranking aí, principalmente nessa parte ambiental, que é um dos pilares nossos de sustentabilidade e é um dos nossos também valores, né? Bem, o Porto de Itaqui, aqui é só uma localização de onde ele está hoje, explodindo a localização dele, é isso que eu falei para você. Deixa eu colocar um point aqui, que eu acho que fica mais fácil. Nós temos hoje, dentro desse complexo que a gente chama de Complexo Portuário do Itaqui, nós temos o Porto do Itaqui, o Terminal da Ponta da Madeira, que é Vale, o Terminal da Alumar, que está aqui mais voltado para alumina, Ponta da Madeira para ferro, 100% ferro, e o Porto do Itaqui com os outros tipos de carga, que aí nós temos o grão, soja, milho, trigo, alguma coisa de trigo, arroz, celulose, bastante líquidos, trilho, e aí vem uma gama de cargas para atender o nosso parque industrial. E os dois terminais de passageiro, que por aqui anualmente passam 2 milhões de passageiros através de balsas e algo em torno de 170, 180 mil veículos ano. E o terminal de São José de Ribamar, que a ilha é tudo isso aqui. Do outro lado da ilha nós temos esse terminal, que inicialmente era um terminal pesqueiro do município, mas hoje ele está mais como turístico e nós fazemos toda a parte de manutenção. O Porto Grande, ele já pertenceu à EMAP, mas hoje ele está delegado ao IBAMA e estamos em conversa com o IBAMA para ver se volta essa delegação para a gente. E também dentro desse complexo, hoje nós já temos 3 TUPs novos, Greenfield, já com outorga, que seria o Terminal Portuário do Mearim, que está mais aqui embaixo, aqui nessa região, descendo aqui nesse canal. Tem o terminal de Alcântara, que está posicionado mais ou menos aqui, que a gente chama de terminal portuário de Alcântara, e o terminal portuário de São Luís, que é conhecido aqui vulgarmente como o terminal dos chineses, que também são todos Greenfield, e eles estão com todos outorgados e estão em estudo. Esse complexo, ano passado, movimentou 232 milhões de toneladas, sendo que desses 232, 25 milhões foram nossos. E aí, esses 25 milhões, como eu já falei, estava distribuído entre soja, milho, grãos, celulose e fertilizante, que é muito forte também. A nossa distribuição de carga, ela está, considerando a base de 20, e ela está se mantendo nesse mesmo padrão em 21, com 69% sendo sólido. E esse sólido, o grande movimentador aí, nós estamos falando de soja e milho, seguido de fertilizante. O líquido, nós temos duas modalidades, que uma que nós chamamos de mercado interno, que é o que desce para nosso parque de tancagem, e também somos muito fortes na questão do transbordo. Então, nós temos essas duas modalidades. O nosso parque de tancagem hoje está com aproximadamente quase 500 mil metros cúbicos, e nos próximos 3 anos existe a possibilidade até de quase que duplicar. E a carga geral, que ela está basicamente hoje voltada para celulose, temos alguma coisa de trigo e peças e equipamentos de projeto. Dentro da nossa poligonal, que seria essa linha aqui, nós temos hoje 8 berços, está em construção o 99, que ele faz parte de um arrendamento da Suzano, que lá em 2018 teve o leilão. E nesse leilão, a Suzano ganhou esse terminal, que tem que construir um armazém e construção de um berço. Sendo que o berço, quando ele estiver pronto, ele vai ser não doado, mas ele vai ficar à disposição da autoridade portuária para operar outras cargas na sua ociosidade. Porém, a Suzano vai ter tanta prioridade quanto preferência na utilização e no uso do berço. E aqui nós temos toda a parte de tancagem, temos o Tegran, hoje com capacidade para movimentar 20 milhões de toneladas.
É, temos um outro terminal, mas aí ele está fora, que também movimenta soja e milho Aveli, que está na área da Vale, e os outros arrendatários que nós temos aqui dentro da nossa poligonal. Falando especificamente do grãos, que esse é uma grande aposta nossa por estarmos como um dos postos mais eficientes do Arco Norte, com relação a, principalmente à movimentação de grãos, em função das nossas conexões, porque o porto ele é um ativo de passagem e o que diferencia um porto são as suas conexões. Hoje nós temos a Ferrovia Norte-Sul, se interligando a Carajás e chegando ao Itaqui, e hoje a Norte-Sul, isso aí já é fato dentro da imprensa e de toda a logística brasileira, que ela já está interligando o Itaqui ao Porto de Santos. Então, ela, no nosso caso, ela pega a Ferrovia dos Carajás em Açailândia e chega até o Itaqui. E temos também a Transnordestina, que é um trecho que hoje está bastante operacional, principalmente com líquido daqui para Teresina, chegando também até Fortaleza. Essa foto aérea nossa aqui mostra a nossa linha de berço e o Tegran nessa área, nosso parque de tancagem, que forma o complexo ou o porto do Itaqui. Um detalhe. Hoje a nossa capacidade de grãos está para 20 milhões, sendo que o Tegran, que são 4 lotes desse tamanho com uma capacidade estática de 500 mil toneladas, ele foi desenhado para operar aproximadamente 10 milhões, hoje ele já tem uma estimativa de movimentar aproximadamente entre 15 e 16 milhões, ou seja, 50% acima do que estava planejado. Aqui mostra um pouco do movimento, que a gente chama desse do Arco Norte, que é a parte de produção e exportação do grão, onde os portos, principalmente do Arco Norte, eles estão conseguindo eficiência com os novos terminais, chegar próximo da parte sul, né? E o Itaqui, desses 46% aí, nós estamos praticamente com quase a metade desse volume vai sair daqui dos nossos terminais. Onde também, por questão de ferrovia, já existe no mercado até pesquisa para ampliação ou até mais uma construção de 1 ou 2 lotes de grãos. Falando em projeção, planejamento estratégico, plano mestre, PDZ, o nosso PDZ está aprovado, atualizado, e tanto o plano mestre quanto o PDZ e o nosso planejamento estratégico, os três estão totalmente concatenado. Nós não fazemos nada de planejamento aqui que não saia dessas três ferramentas de planejamento. E pelas nossas expectativas e levantamentos, lá atrás, há uns 2 anos, em 2025 nós atingiríamos aí quase 30 milhões de toneladas, 26, 29 milhões, quanto que no plano mestre estava com 36. Hoje, esse número não é nem os 29 nem os 36, mas ele está muito mais próximo de 36 do que para os 29. Então, mostra um crescimento e com a nossa vocação, principalmente para o granel sólido e para o granel líquido. E eu vou mostrar o porquê do granel líquido também, e tem tudo a ver com as ferrovias. Ano passado, como eu falei, nós movimentamos 25 milhões. Esse ano, nós estávamos com o nosso plano de movimentar 26 milhões e 130, e hoje já existe uma tendência de chegarmos aí próximo de 27 milhões e 500, ou seja, aí já temos um crescimento de quase 20%. Os resultados operacionais nossos, que são consistentes, vêm ao longo dos anos. Eu estou mostrando aqui só o ano passado o que é que nós conseguimos de melhores marcas no granel sólido. Em 2019 tinham sido quase 16, ano passado foram 17. Na soja teve um pequeno incremento. Esse ano já vai ter um grande incremento, porque a segunda fase do Tegran já está correndo bem, está totalmente já comissionado. Combustíveis também está com crescimento e a tendência dele vai ser crescer bastante por causa do leilão que teve em abril e os 4 lotes que nós colocamos para leiloar. Foi um sucesso, conseguimos ter bastante sucesso nesse leilão. Milho está crescendo, que a gente chamava de safrinha do milho. Essa safrinha
Para esse ano já está passando de 4 milhões de expectativa. Fertilizantes, que movimentamos ano passado 2,6, um projeto da COP, que é uma operadora aqui, fez um investimento de 100 milhões ela sozinha, ela já pode movimentar algo em torno de 3,2 milhões de fertilizantes. E o interessante é que o investimento que foi feito aqui de 100 milhões, depois eles verificaram que eles poderiam fazer uma moega ferroviária e esse número chegar a 3 milhões e 200 e já estão fazendo outro investimento de aproximadamente 100 milhões na Interlândia, mais precisamente no Tocantins, visando a distribuição desse fertilizante chegando pelo Itaqui para toda a região ali do centro-oeste, principalmente pegando o lado norte da ilha do Bananal. Então, assim, são números consistentes e ele vem crescendo ano a ano, e o melhor de tudo, não é só crescendo o volume de carga, mas também como em eficiência. E ainda incipiente, é um volume pequeno, mas já estamos pelo menos com uma escala de container semanal de cabotagem pequeno, mas existe uma expectativa grande de conseguirmos fazer algum movimento, nada como Pecém, como Mucuripe, Suape, não é, a gente até queria, mas pela própria característica da nossa região, não sei se chega, mas estamos trabalhando para preparar o porto para daqui a alguns anos ter capacidade para receber acima de 70 mil teus. Do específico do leilão que aconteceu, esse aqui foi interessante, foi um projeto que foi pensado inicialmente aqui pela nossa equipe, identificamos as áreas, esses IQI 12 e 13 são greenfields, o 11 e o 3 são brownfield. Nós imaginamos que teria uma capacidade através dessas ferramentas de planejamento, fizemos toda a modelagem, fizemos a doação desse EVTEA para, no caso, na época era PPI, fizemos para o PPI. E o fato é que dois anos depois aconteceu o leilão, aconteceu agora no segundo decêndio de abril, e tivemos o sucesso que cada lote desse foi arrematado em média por 54 milhões de reais. Então, o Itaqui vai receber esses 216 milhões de outorga ao longo dos próximos 4 anos e um investimento total de aproximadamente 600 milhões e uma área arrendada hoje de 124. Já estamos trabalhando nessa modelagem, não foi o primeiro projeto que nós fizemos e teve sucesso no leilão, como também teve o da celulose, e antes o Tegran, ele também foi desenhado e idealizado totalmente aqui dentro do porto do Itaqui, da EMAP, na época ainda sob a 8.630. Então, isso aqui é um motivo de bastante orgulho e por isso é que eu falo que nós vamos ter um crescimento bastante grande ao longo dos próximos anos também nessa movimentação de líquidos, porque nós temos 3 berços de líquidos com profundidade e hoje nós não fazemos ainda o transbordo de chip to chip. O chip to chip que nós fazemos é um atracado em um berço e outro fazendo transferência. E ainda temos a possibilidade de fazer realmente chip to chip usando o que a gente chama do processo daquelas defensas de Yokohama, tal, como a Rebeca apresentou ainda há pouco. Também temos uma pegada muito forte que está se falando em inovação, e aí montamos um time de inovação com líder, contratamos uma empresa, o César, que é lá de Recife, para nos auxiliar nesse conceito, o que é inovação, o que nós podemos fazer efetivamente de inovação, e desse grupo, que aí eu tenho bastante gente do meu time participando, como também de todas as áreas, já está começando a sair ideias, já estão tendo fruto dessa inovação, como a gente pode ver mais à frente, esse sistema que a gente, o SIM, que é o Sistema Integrado de Informação, Sistema Integrado de Movimentação, que ele foi totalmente desenhado pela área operacional e conseguimos patentear ele junto aos órgãos federais. Então, é um software desenhado para o Itaqui, para as nossas necessidades e feito, não pela área de sistema, por incrível que pareça, mas foi feito pelo nosso pessoal de operação. Tínhamos um time que tem uma expertise nisso, fizemos
Não investimento, é investimento em tempo e dando apoio para que se montasse esse sistema. Esse sistema hoje ele está integral com o nosso TOS, que é o nosso sistema principal, e ele está todo interligado também e com Power BI. Nós temos informação a cada minuto que está entrando carga. Nós temos aqui uma pequena apresentação do volume acumulado, quando foi feito aqui na tela, o volume de quantidade de navios aqui, você tem o volume por tipo de produto. Então, isso aqui é uma pequena tela de Power BI, que nós temos toda a parte de controle baseado nesse sistema, que também exporta para o nosso BSC, que é fruto do nosso planejamento estratégico. E aí, dentro do planejamento estratégico, nós conseguimos identificar 4 dimensões, 18 objetivos estratégicos, 21 específicos, com 122 indicadores. E mensalmente, segunda-feira recente agora, segunda-feira passada, nós tivemos a reunião com o presidente e a diretoria dos indicadores, que são aproximadamente 70, não chega a ser 122, mas chega a 70, dividido pelas diretorias, da análise crítica dos resultados da empresa. Então, aqui nós temos 61, que é da DOP, que é onde eu respondo, que eu sou diretor de operações. Você tem 20 indicadores da financeiro, 17 da presidência, 15 da manutenção e 9 da parte de planejamento. E aqui nós vamos fazendo face diretoria, diretoria, aonde está vermelhinho a gente faz análise crítica e vamos discutindo isso em duas etapas. A primeira etapa, cada diretor faz sua análise crítica dos seus indicadores e depois vai para o board da diretoria os indicadores que nós chamamos de estratégico, e aqui está a formatação dele aqui do BSC, maio. Então, quando tem aqui o vermelhinho aqui, você passa por cima, ele passa o mouse por cima, ele já dá análise crítica, e aqui está o marcador. Nesse caso específico, aqui nós temos o valor mensal de volume. Então, a nossa expectativa era que fosse movimentar no mês de maio aproximadamente 2.830.000 toneladas, nós movimentamos 3.327.000. No acumulado do ano, a nossa expectativa dentro do plano seria de 10.240, nós estamos com 12. Não, o número que nós fizemos o planejamento, ele não é um número aleatório ou conservador, é um número que nós conseguimos captar dos clientes. Então, esse aqui é um número que nós fazemos aí, no caso, a Luciana com o time dela vai ao mercado e anualmente, às vezes até 3 ou 4 vezes por ano, faz a consulta para ver se as estatísticas estão batendo e se a gente não precisa fazer algum ajuste, ou para mais ou para menos. No caso, em 2016, quando teve a crise do grão, nós tínhamos feito uma estimativa grande, porque 15 foi um ano muito bom, e aí a gente conseguimos identificar rapidamente que o mercado estava virando, que nós ficamos acho que quase 30% abaixo do volume que estava previsto para movimentar, mas em compensação a gente manteve todos os indicadores financeiros. Então isso tem muito a ver com o que eu falei logo no início sobre a questão de performance, de governança, de ter a administração na mão. Aqui é outro item que também nós estamos agora já fazendo toda a avaliação, que é por obra. E aí nós temos tanto obras nossas com capital próprio de manutenção ou investimento, ou melhorias, ou capex mesmo, como também nós fazemos um acompanhamento de tudo que é de arrendatário, porque a gente entende que no final de um contrato eles podem ser reversíveis, então nós temos que estar perto desses controles e saber se está sendo feito de acordo com o que está projetado. Então, assim, rapidamente, eu tentei seguir o horário, mas o que eu tenho para falar do Itaqui é isso. Assim, é um prazer muito grande, volto a repetir, agradeço demais o convite, somos parceiros, nós somos um porto exportador e sempre tivemos muito, muito apoio dos nossos amigos da Receita, da Alfândega, do Elmar, sempre foi muito bem atendido e sabendo que nós estamos em expansão. Hoje nós estamos com o Berço 99, que é uma construção de um privado que vai passar, mas em seguida nós já estamos estudando a construção do Berço 98, que vai ser com capital próprio, e parte desse capital próprio vai sair da outorga que nós vamos receber do leilão. E estamos num momento bastante auspicioso e estamos recebendo aqui sempre clientes interessados em aumentar não só as cargas que nós já conseguimos fazer bem e com eficiência, como também cargas novas. Eu só tenho a agradecer
e estou aberto a qualquer tipo de questionamento. Obrigado, Jailson. Boa tarde a todos, colegas portuários, Israel, portuário, Ceará, Piauí. O espaço está aberto para perguntas. Eu queria agradecer a apresentação. E eu queria voltar no importante, mas que ele colocou aí na apresentação dele, que foi dos 4 terminais portuários que foram leiloados lá na B3, finalzinho de abril, acho que, se não me engano, aconteceu o leilão. E que além do valor financeiro que o Jailson citou, que é importante, a gente tem que sempre citar o aspecto da geração do emprego, né? Cada projeto desse também traz a geração de empregos. E aí eu faço 2 perguntas. Primeiro, Jailson, esse leilão também significou a chegada de novos players, né? Porque foram arrematados por empresas que ainda não atuavam no Complexo Portuário de São Luís. Espero que você me confirme isso. E, em segundo, se a EMAP tem algum tipo de levantamento acerca de empregos que são gerados a partir desses projetos, desses diversos projetos que estão chegando aqui. Vocês fazem também esse acompanhamento, geração de empregos? Nós fazemos, mas nada muito científico, né? Nós temos dentro do nosso planejamento, só para você ter uma ideia, em 2017 nós fizemos o nosso EIA-RIMA, né? Renovamos o nosso EIA-RIMA com 34 projetos, então foi um EIA-RIMA meio que no atacado. E dentro desse estudo que foi feito lá, na época, só em obra e o que esses terminais poderiam gerar, algo em torno de 10 mil empregos. Então, hoje, com as obras que nós temos aqui do BS-98, daqui a pouco começa com a construção do armazém da Suzano, as expansões do que nós temos dos líquidos hoje, nós já estamos gerando mais de 2 mil empregos só nessa parte de construção. E com a chegada de novos players, como dos 4 slots que nós vendemos, 3 ficou na mão da Santos Brasil, que eles estão entrando num negócio novo. Até então, eles são os maiores movimentadores ou o maior operador de container da América Latina. E eles agora já estão entrando na tancagem e entraram na tancagem forte. Dos 4 lotes, 3, eles levaram os 2 brownfield e 1 greenfield. E eles falaram que tem bastante apetite. A nossa expectativa é que, se ele está vindo com o líquido, que é um negócio, um business novo para ele, um negócio novo, eu também gostaria que ele trouxesse o expertise também com o container, né? E o interessante também falando desse novo player que está chegando é a Brado hoje, que é um grande movimentador de container ferroviário, ela está instalando em Imperatriz um grande pátio para receber carga containerizada do Sudeste, chegando até essa região de Imperatriz para fazer a distribuição desse material, principalmente olhando para o varejista atacadista Mateus, mas vai ter outro tipo de carga. E a nossa expectativa é, como a ferrovia está interligada até o Itaqui, pode ser que em algum momento chegue alguma coisa ou via para exportação ou importação. Mas, sendo assim bem, e a tua pergunta foi muito pertinente, como nós tratamos o porto como um ativo de passagem e um vetor de desenvolvimento, todo investimento que nós conseguimos ganhar, a gente sempre olha na questão do emprego. Isso aí é fato e é um dos pontos que a gente sempre está de olho nesse. Primeiro, quando tem obra, o máximo possível ser maranhense. E depois que está em operação, também manter e buscar no mercado local essa mão de obra qualificada, que a gente já tem algumas parcerias com o IEMA, que é a Escola Estadual Técnica, né? E também com o IFMA, que é a Federal. Obrigado, Gilson. Eu pergunto se algum dos participantes com acesso aqui ao microfone quer fazer alguma pergunta. Aproveitar o tempo aqui do Jailson. Ótimo, eu queria agradecer então aí a participação do Jailson e pedir que as perguntas, como nosso tempo já está bastante estourado, né, pedir que ele respondesse a 2 questões que tem no PIR, respondesse lá pelo PIR mesmo, né, e agradecer mais uma vez a valorosa participação, né. Há temas realmente que acabam consumindo um pouco mais de tempo, mas a gente tem que continuar aqui, então agradeço a sua participação, peço que você responda as 2 questões que tem lá. Obrigado, Elmar, também pela moderação aí. E
vamos chamar o nosso próximo palestrante. O Antônio Carlos Rodrigues, ele é o coordenador de gestão de cargas da Fraport, lá do aeroporto de Fortaleza, e ele vai falar sobre o tema carga aérea, o movimento da retomada, com a moderação do nosso colega auditor fiscal, João Domício Pinto Cavalcante. Boa tarde, pessoal. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Eu foquei a minha apresentação exatamente na retomada, porque ela vem acontecendo a nível internacional e já começou a acontecer a nível local, regional e local, no contexto Brasil e também no contexto nordestino e cearense. Então, eu vou compartilhar uma tela com vocês. Meu cumprimento aí a todas as autoridades aduaneiras, aos colegas aí do dia a dia e a todos que estiverem participando aí desse evento, que é uma oportunidade anual muito importante para a gente alinhar expectativas e trocar ideias muito legais, tá bom? Eu sou coordenador de cargas do aeroporto, em tudo que se relaciona à logística de carga, principalmente a internacional. Então, eu vou acelerar aqui o passo, mostrando algumas coisas. Eu acredito que... Não tem navio. Está querendo? O frete está altíssimo. Rebeca, seu microfone está aberto, por favor. Desculpa. Eu gostaria só que vocês me dissessem o momento em que vocês já vão estar vendo, por gentileza, aí as telas. Já estamos vendo, Antônio. Muito obrigado. Eu vou colocar no modo de apresentação para facilitar. E, basicamente, esse é o nosso prédio principal. Ele foi alfandegado em julho de 2008. Uma edificação aí que está indo para 13 anos. Ao tempo em que foi construída, ela foi construída assim, com uma visão de futuro muito interessante, porque ela tem aí cerca de 9 mil metros, mais de 9 mil metros quadrados de edificação total, sendo que desses 9 mil, cerca de 6 mil metros destinados aí às áreas de importação e exportação. Esse pátio que vocês veem ao fundo, ele comporta até 9 aeronaves cargueiras. Essa aeronave, que por acaso está estacionada ali à esquerda, é uma operação doméstica dos Correios, que é uma operação diária. E a gente tem aí realmente um equipamento muito bom, bastante adequado para as nossas operações aéreas. Eu procurei fazer um contexto muito rápido, colocando quatro fases em relação ao que aconteceu com essa situação de pandemia, onde que eu acho que é interessante a gente alinhar aqui essa visão. E eu coloquei já em tela aí para vocês as quatro fases e etapas que, com as suas consequências, numa fotografia aí, fazendo aí uma fotografia de cada momento para todos vocês. Nós tivemos, a partir do mês de março, uma primeira consequência imediata, o autocancelamento das operações, onde nós tivemos vários aeroportos onde a operação, o volume de operações diárias chegou a uma queda de até 95% do seu movimento, ou seja, a malha aérea, as malhas aéreas foram reduzidas de maneira drástica, isso a nível global, global e local. Isso foi uma consequência imediatamente sentida. Numa segunda fase, a gente passou a ter um sensível aumento de operações cargueiras, né, devido à perda das rotas de passageiros e cargas. Você teve ali uma necessidade muito grande de cargueiros no mundo todo. Para vocês terem ideia, o site Flight Radar, que faz um monitoramento diário de operações aéreas no mundo todo, de todo tipo de avião e todo tipo de operação de voo, ele registrou no dia 2 de abril de 2020 143 aeronaves 747 exclusivamente cargueiros, aviões cargueiros, ao mesmo tempo no mundo, voando naquele mesmo instante. Então é uma coisa fantástica para vocês entenderem o tamanho da operação que foi feita, o tamanho da demanda que cresceu pela redução dos porões das operações de passageiros, que a gente bem sabe são generosas também para carga, né? Elas levam carga e quando você multiplica essas operações a nível global e a nível regional, local, enfim, você tem uma perda muito grande. Então os cargueiros entraram numa operação muito forte. Numa terceira fase, a gente apresenta aqui a demanda global por EPIs e respiradores, onde os governos estaduais, dentro dos seus países, praticamente saíram fretando aviões de maneira frenética, porque era necessário abastecer as necessidades aí em relação a EPI
e respirador. A maioria desses produtos vinha da China. A nossa operação teve aí 11 operações de voo, sem contar algumas operações militares, se não me engano foram 3, sendo que a maioria dos fretes, acho que só um que foi feito pela prefeitura, com a Aeroméxico, mas a maioria, o restante todo, foi feito pelo governo do estado, com operações que vinham totalmente da China para Fortaleza, pousando aqui. A gente teve 777, 767, A330, tivemos todos os modelos de aeronave, operações de avião de passageiros, mas operando apenas carga, tivemos todo tipo de operação. E aí a quarta fase, a gente já, de certa forma, chega no momento atual, que é a realização de transportes de vacinas e insumos entre os países produtores e os países compradores. Nós estamos nessa fase, eu chamo de quarta fase, ela começou ali no começo do ano, só que essa tem uma diferença. Essas operações, elas são centralizadas, chegando em Campinas ou Guarulhos, na sua imensa maioria, e elas já chegam aos estados nacionalizadas após a distribuição ali e o trabalho de inteligência ali do Ministério da Saúde. O curioso é que, junto com essas fases todas, nós temos as necessidades correntes, que elas não pararam de acontecer. Ou seja, as indústrias a nível global, elas não pararam, as pessoas continuaram consumindo, acho que em casa, com todos os lockdowns que ocorreram e ainda ocorrem em vários locais do mundo, as pessoas passaram até a consumir mais, porque estavam em suas casas, e aí você teve a necessidade corrente que ocorreu durante todas essas fases fotografadas aí para vocês, tá? Isso é só para pontuar um momento que nós, de certa forma, os momentos mais marcantes na aviação global e o que a gente tem de expectativa. Agora, aqui a gente vem nos gráficos que eu separei para mostrar para vocês algumas coisas interessantes. Aqui foram as toneladas domésticas de janeiro a maio, comparando aí 2019, 2020 e 2021. E aí você vê que o 2021, a carga doméstica começa já, ela vem num relativo equilíbrio, ela despencou forte ali em 2020, em abril, quando a malha foi muito reduzida, mas ela já, quando você olha aqui, já no mês seguinte, ela já retoma um certo volume de operação, e a listrinha azul é o doméstico em 2021, onde já tem aí praticamente um ascendente, e a gente começa a retornar a volumes mais substanciais, mais significativos. Aqui você tem a fotografia das tonelagens, isso está em tonelada, viu, gente? Do internacional, na mesma situação, nós temos o 2019, 2020 e 2021. Eu procurei trazer 2019 também para a gente ver a fotografia imediata antes do ano da pandemia. E vocês veem que 2020 era um ano muito promissor antes da pandemia, porque a gente estava com volumes globais maiores, praticamente o dobro de 2019, um ano antes, em relação à tonelagem praticada. Ali em março, por conta dos bloqueios aéreos aí, com a redução da malha aérea, nós tivemos uma queda já representativa no mês de março, que foi o dia 18 de março, começaram alguns cancelamentos, na verdade, dia 16 de março começaram alguns cancelamentos, e isso prosseguiu, e aí nós tivemos o pior mês da nossa história, que foi o mês de abril de 2020, representado lá no doméstico internacional, não seria diferente, e a gente tem já uma retomada imediata em maio de 2020, e o ano de 2021, apesar dessa queda, ela não me preocupa muito, porque o mês de junho já ocorreu uma forte reação, e a gente sabe, por exemplo, olha o que aconteceu em março de 2020 para abril de 2020. Isso foi apenas porque a TAP, por exemplo, retomou uma operação dentro do mês de abril e a resposta foi imediata. Como essa operação reduziu novamente, a queda também foi imediata. Mas vocês vão ver com as próximas telas essa retomada sendo muito assistida, vamos dizer assim, a nível global. Aqui é a soma, na verdade, dos dois movimentos, doméstico e internacional. Você tem um gráfico muito parecido com o doméstico, e o internacional interfere menos porque a tonelagem é menor, mas o importante é que a gente... E quando eu falo do doméstico, por que ele é importante também estar considerado aqui? Porque muito da carga internacional também voa nos voos domésticos até Guarulhos, no seu ponto de conexão internacional, Guarulhos e Viracopos. Então, eles têm, sim, uma grande relevância
para o escoamento da carga internacional, que embora saia internacionalizada já, ela faz ali o transbordo nos pontos de conexão em Guarulhos ou Campinas, ok, pessoal? Mais adiante aqui, isso sim, aí aqui a gente vai assistir uma coisa interessante, onde eu coloco o ano de 2020, essa informação, gente, ela está representada em número de voos. Para não colocar dia a dia, eu coloquei blocos de 10 em 10 dias, ou seja, são representações por decêndio, onde a gente tem o ano de 2020 e o ano de 2021 com os decêndios espelho, né, 2020 e 2021. A listrinha azul clara e a lista azul clara é o ano de 2020. Você vê que exatamente no mês de março para abril existe um retorno. Nós, de certa forma, atingimos ali o nosso vale no ano de 2021 ainda em abril e começa a ser feita uma retomada nessa malha que vem. Essa é uma malha pública, tanto a executada quanto a publicada até dia 31 de julho, onde você já nota aí uma reação. E o número que nós temos até o final de julho, por exemplo, de 1.023 operações em 10 dias do bloco de 21 a 31 de julho, já fica bem próximo do que a gente tinha, você olha aqui, 1.023 voos em 10 dias. Ora, em janeiro de 2020, antes da pandemia, nós estávamos com 1.121. Então, a gente pode comemorar, sim, esse forte retorno que ele, por todas as manchetes que eu vou colocar para vocês na sequência, ele mostra que é um retorno consolidado, onde talvez é muito provável que nós não venhamos a enfrentar mais vários como os vistos ali no mês de abril. Então, essa malha crescente, em muito breve, ela vai voltar a nos beneficiar bastante. Aqui são as taxas de crescimento percentual. Aqui são as taxas de crescimento percentual, onde você tem de janeiro deste ano a janeiro, comparando com janeiro do passado até julho, você vê que no mês de março e abril você tem uma mudança na curva, onde até 21, 30 de março era negativo, passou a ser positivo o crescimento. Então, são os crescimentos percentuais comparados com a malha imediatamente anterior do exercício de 2020, do ano de 2020. Isso é muito positivo, é uma representação de um crescimento sólido. E aqui, para não ficar no contexto do aeroporto de Fortaleza, eu trouxe aqui rapidamente para vocês um contexto da carga, aí já falando do volume de cargas em milhões de quilos aqui, você tem aqui janeiro de 2019, janeiro de 2020 e janeiro de 2021. Isso aqui é a carga doméstica de todo o Brasil para todo o Brasil. Ou seja, Brasil como origem, qualquer cidade, Brasil como destino, qualquer cidade. Quando você olha esse bloco que está exatamente aqui abrigando janeiro de 2021 até abril, você percebe que tem uma semelhança, nós estamos em linha com o que está acontecendo a nível nacional. O mês de maio vai trazer uma representação interessante de crescimento também. Aqui é a carga internacional, Brasil, mundo, mundo, Brasil. Ela tem uma semelhança também aqui ao seu final, nos gráficos mostrados a nível local. Tem aí uma semelhança também com o movimento a nível internacional. Embora tenha uma pequena queda aqui no mês de abril, que a gente percebeu aqui também na nossa região, a gente tem um crescimento, com certeza. Isso aqui são dados onde a fonte é a própria ANAC, né? São dados bastante fidedignos e que mostram aí um retorno muito interessante a um movimento ascendente aí, a uma recuperação e a uma retomada real. Nós temos aqui o composto das duas situações, que é a carga internacional e a doméstica somadas, tá? Isso traz um certo alívio, porque afinal as cargas estão voltando, e aí esses dados que eu trouxe a nível global mostram que a gente está, de certa forma, acompanhando esse movimento mundo. A IATA mostrou, por exemplo, que em janeiro já teve um volume global de cargas internacionais maior, 1,2% em relação a janeiro de 2020. E em fevereiro esse número aumentou 9% e o movimento global já é um movimento maior do que o movimento pré-pandemia. Isso é muito importante. E um outro dado que eu compartilho com vocês, super importante,
é que a American Airlines, dentro dos Estados Unidos, já cancelou centenas de voos até o mês de julho. E quando a gente fala centena, por exemplo, teve um dia em especial que ela teve que fazer 120 cancelamentos de voo por falta de funcionário, porque o que, que aconteceu? A retomada aconteceu lá de maneira mais forte, naturalmente, por causa da velocidade que se teve no volume de pessoas vacinadas, os mercados internos se abriram mais rápido, mas você tem aí um efeito imediato, onde você tem o avião, mas você não tem gente para trabalhar, ou não conseguiu contratar aí na mesma velocidade, o que é um dado marcante. Aí, para não dizer que é uma situação isolada, aqui uma outra situação. A Delta Airlines fez um movimento preventivo e está fazendo um movimento de contratação de 1.000 pilotos para que não ela vai montar um estoque de tripulações para que não falte gente já sentindo aí a força da retomada no mercado americano e que a gente sabe que já está sendo explodido mundo afora. Para não ficar lá nos Estados Unidos, eu trouxe uma outra tela muito legal que mostra a alta estação das companhias aéreas aqui aumentando o movimento a nível nacional. Um pequeno comentário aqui, por exemplo, com a Gol, que vai aumentar de maneira bastante sensível a sua malha. Por exemplo, ela vai sair aí de 300 voos diários em junho para 400 decolagens dia, já nos próximos dias. A Latam está aumentando também a sua capacidade e a sua oferta. E para vocês terem ideia, nesse destaque aí em amarelo, a Latam está contratando, fazendo novas contratações de 750 tripulantes. Então, não é um movimento isolado, é um movimento que, de fato, está desencadeando toda uma retomada a nível global, a nível nacional e a nível regional, não poderia ser diferente. Então, a gente tem aí, a Azul está no movimento também interessante, a gente teve já informações da Azul que ela está prevendo operações importantes aqui também de retomada aqui no Nordeste. E isso traz esse alento, né, de que a gente vai estar vivendo, se não o momento áureo, né, de tempos atrás, mas a gente está vivendo aí, inquestionavelmente, um momento de retomada sólido e consistente. Outro dado aqui que eu trago para vocês, essa aqui é a notícia de ontem, perdão, dia 21, anteontem, onde, após 3 meses em queda, o fluxo passageiro no aeroporto de Fortaleza cresce 70% em maio. É um movimento que a gente percebe, novamente, em junho, que nós estamos vivendo, e que deve se representar também aí, se apresentar aí para os próximos meses, né? A gente acredita, como eu disse, que esse movimento ele é algo muito importante para todos nós. O movimento de passageiros ele é sobremaneira tão importante quanto o de cargas, pelos motivos que eu falei. Os porões das aeronaves de passageiros são importantes demais para cargas e a gente não pode abrir mão delas. Então, é essa a informação que eu trago. Como uma informação adicional, a gente tem aí a programação já certa para 2 de julho, a TAP está retomando os voos, incluindo o A330neo na sua operação. Serão 4 operações semanais, sendo que de quarta e sábado nós vamos ter o A330 e sexta e domingo o A321. E a Air France, que já reprogramou as suas operações com 3 voos por semana, às quartas, sextas e domingos, a partir de 10 de outubro, né? Começando Paris, Fortaleza, 10 de outubro e 11. E no dia 11, o retorno desse voo já fazendo aí o Fortaleza-Paris. Essa é a apresentação breve que, de certa forma, eu tenho para vocês. Eu quero ficar à disposição de todos vocês para alguma pergunta, algum questionamento, alguma informação complementar. O que eu sei como recado final é que vai dar certo, viu? Tem muita coisa boa para acontecer. Acho que todo mundo quer viajar muito e eu acredito que a gente está aqui pronto para isso, tá certo? É isso que eu tinha a dizer para vocês e eu estou à disposição. Muito obrigado. Muito obrigado, Antônio Carlos. É muito boa a sua apresentação, muito interessante. Creio que todos gostaram bastante das informações que você passou, viu? Eu queria aproveitar... Deixa eu só descompartilhar aqui. Certo. Primeiro, desejar um bom evento. Na verdade, nós estamos terminando, né? Estou me apresentando agora. João Domício, sou inspetor aqui do Aeroporto de Fortaleza, para quem não me conhece. A organização do evento pediu para informar todos que estão acompanhando que está disponível o link das apresentações no chat, ok? Cumprimentar também os colegas, todos que se apresentaram anteriormente,
especialmente os colegas do PECEM lá, os amigos Rebeca, Thiago, né, todos que eu tive a oportunidade de trabalhar quando estava lá no PECEM. Colocar aqui com o Antônio Carlos, muito interessante essa questão da retomada do setor aéreo, porque nós sabemos, todos sabemos, né, que o setor aéreo foi o mais impactado pela essa pandemia da Covid, né? Nós tivemos essas apresentações dos portos e a gente vê que essa trajetória dos portos ela foi, vamos dizer assim, sem abalos, né, durante a pandemia, pelas características, né, de poder continuar essas atividades sem muito impacto. É uma questão que dá para fazer, não é um setor que aglomera muito, né? Então, assim, acho que as medidas sanitárias foram eficientes e o setor pôde continuar. No setor aéreo, principalmente na parte de transporte de passageiros, foi muito impactado, né? Nós tivemos a oportunidade aqui no aeroporto de Fortaleza de viver, né, então, caso, um período entre maio e abril e maio de 2020, em que a gente entrava no terminal de passageiros quase praticamente vazio, com as luzes apagadas. Um voo, eu cheguei, eu até tirei uma foto um dia que eu entrei, e acho que só tinha um voo, né? Quando aqui em Fortaleza a gente estava acostumado a um crescimento constante, né? Verdade. Que eu queria trazer, né, que era, quando eu cheguei aqui em 2019, o inspetor Carlos Wills, a gente teve, ele muito empolgado, sempre falava do crescimento do aeroporto, né? Nas operações internacionais, então estava crescendo bastante nos voos, além daquele de Portugal, que sempre teve, para Miami, para Orlando, né, para o novo hub que teve da Air France KLM, né, voos para Amsterdã e Paris. Então a gente vinha naquela, vamos dizer, euforia, né? E assim como o Porto de Fortaleza teve essa dificuldade em março, que o Carlos comentou, a presidente da Tocas falou também, também a Fraport trabalhou 2 anos aqui, investiu um recurso considerável, né, depois da privatização do aeroporto, para ampliação do terminal e do terminal de passageiros, e quando ela ia inaugurar em março de 2020, veio a pandemia, né? Então, assim, foi uma questão também, né, que inevitável, mas que pegou todos de surpresa. Fato. Só rapidamente agradecer o Antônio aí por esse período que a gente tem trabalhado junto, a parceria com a Receita, a questão que ele citou aí como a terceira fase, né, das necessidades especiais, aqui nessa época de pandemia a gente teve a oportunidade de trabalhar os voos, né, da Secretaria de Saúde do Estado, que trouxe aviões fretados exclusivos, né, cargueiros com muitos produtos para tratar a Covid, EPIs, né, respiradores, produtos muito importantes, e a gente conseguiu, né, fazer um trabalho muito interessante aqui para agilizar o desembarque dessas mercadorias. A gente tem aqui, Antônio Carlos, uma pergunta do Narcélio, nosso chefe da Diana, que pergunta se na avaliação da Fraport, qual a estimativa em termos de fluxo de voos internacionais de passageiros semelhantes ao que existia antes da pandemia, ou seja, quando é que as operações retornariam ao que era antes da pandemia, né? É uma pergunta bem interessante e pertinente, naturalmente. Estudos globais, né, feitos pela Fraport a nível global e não apenas local, estudos globais apontam que o retorno aos números pré-pandemia, vamos falar de volume de passageiros, número de operações, número de companhias operando simultaneamente ali nos vários mercados origem e destino, a Fraport, ela estimava até recentemente que este retorno se daria em 4 ou 5 anos, mas eu estou falando daquele momento totalmente pré-pandemia com a sua totalidade, com a sua pujança, porque nós estávamos, você se lembra muito bem, nós estávamos no momento onde você tinha a British Airways querendo colocar voo aqui, né? Você tinha o consórcio aí de várias companhias aéreas querendo colocar voo aqui, você tinha a Air Europa já operando aqui, né? Você tinha várias companhias, vamos dizer assim, na fila, querendo entrar na operação aqui do mercado de Fortaleza, do aeroporto de Fortaleza, para colocar aí operações. E isso tudo, obviamente, se dizimou um pouco, desapareceu, arrefeceu, porque hoje o que você tem é uma efetiva batalha por sobrevivência das companhias aéreas para se estabelecerem nos poucos mercados em que, de certa forma, atuam. Agora, uma coisa é certa. O retorno, assim como a gente está vendo essas malhas serem reconstruídas, o retorno ele será lento, sim, mas ele será
gradualmente sentido, eu acho que sem mais, a não ser que tenhamos surpresas, tomara que não, sem mais decréscimos nesses avanços que nós vamos ter. Então, um detalhe importante é que você tem duas situações. Você tem essa percepção global, que demora um pouco mais. A própria IATA fala isso nos seus estudos, né? A nível global demora um bocado mais. No entanto, com o volume de pessoas a nível global também avançando em termos de quantitativo de populações vacinadas, você não tenha dúvida que os mercados, aos poucos, como já está acontecendo, vão se abrir paulatinamente, independente de existir passaporte COVID ou não passaporte. Tem país que quer adotar, tem país que não quer adotar. Isso é uma discussão que cai numa esfera política que não nos cabe aqui questionar ou apoiar ou contestar, mas o que é certo é que os mercados não podem ficar fechados para sempre. As pessoas, elas precisam viajar e elas vão viajar. Agora, o outro lado é verdadeiro. Você vai ter um retorno maior da própria América Latina. Ela está demorando um pouco mais no contexto global, mas ela vai entrar numa aceleração. O Brasil está relativamente sendo bem percebido no seu volume de vacinados, e isso deve estar começando a surtir efeito muito rápido. Eu estava lendo um relatório ontem ainda, cerca de 44 destinos internacionais estão abertos para o Brasil, né? Com média restrição, outros com forte restrição, que é o caso do México e Estados Unidos, que pedem uma quarentena ali de 14 dias. Essa é uma restrição muito forte. As viagens acontecem, mas com essa restrição, outros você tem apenas que apresentar ou o teste de COVID ou o atestado de que está vacinado, e também pode entrar sem necessidade da quarentena. E eu quero que essas exigências, elas vão começar a diminuir assim que a gente avançar nos meses a seguir. Nós vamos terminar, o que eu tenho certeza, é que nós vamos terminar 2021 muito diferente do que nós estamos nesse momento, com muito mais opções de voo, muito mais alternativas. E o 2022, quero crer, da minha percepção visual, e aliás, pessoal e profissional, que será um ano de forte reconstrução e dessa conectividade global. Beleza, doutor Carlos. A gente está com o tempo já um pouco estourado. Rapidamente, o nosso delegado Carlos fez uma pergunta aqui, se você puder, só para a gente fechar rapidinho, ele comenta que sabe que nós sabemos, né, que a Fracol foi impactada muito em suas receitas durante a pandemia. Com relação ao projeto inicial, aí eu creio que esse projeto que ele fala é a questão das reformas, das ampliações, né? E as fases de entrega, como estamos hoje? Em relação à entrega, nós tivemos uma entrega maior do que a encomenda, do que foi planejado na concessão. Falando de Fortaleza, entregou a obra 6 meses antes, com uma antecedência de 6 meses, em relação a edificações, ampliação do terminal de passageiro. E a última coisa que ficou, que não estava dentro desse prazo e que não estourou o cronograma, foi a ampliação da pista, mas que aconteceu também dentro do prazo previsto para a pista, que ampliou em 245 metros, se eu não me engano. Teve uma última discussão lá, mas acabaram colocando 110 metros para um lado, 115 para o outro, e acabou cumprindo ali o cronograma também. O aeroporto de Porto Alegre também foi entregue com antecedência, e inclusive, para você ter ideia lá, acho que você está sabendo disso, ainda foi construído e que já está praticamente concluída já a obra, uma obra adicional que não estava no plano de concessão original, que foi um terminal de cargas internacional novo. Então, esse terminal de cargas não estava previsto e já está sendo entregue agora no mês de julho. Está no processo até de alfandegamento já, por sinal. Então, a gente fica feliz em poder dizer que mesmo num cenário de pandemia, num cenário caótico, ainda bem, de certa forma, que praticamente tudo foi entregue um pouquinho antes. Beleza, doutor Carlos. A gente agradece muito a sua apresentação, suas respostas. E eu devolvo a palavra para o Carlos Eduardo. Obrigado, João Domício. Obrigado por toda a parceria. Obrigado, João Domício, Antônio Carlos. Mais uma vez, eu lembro que o link para as apresentações está disponível aí no chat do Perguntas e Respostas, né? Então, e por fim, agradecemos a todos que participaram do nosso Fora Aduaneiro, especialmente a todos os ouvintes, né? Pela audiência, pela participação no chat, assim como todos os expositores que, dentro da sua área de expertise,
trouxeram uma valorosa contribuição, uma colaboração muito grande para a realização desse evento. Esse evento só foi possível graças ao empenho e participação efetiva e comprometida de todos os nossos colaboradores e da nossa competente equipe técnica também, né? A quem reforçamos nossa confiança e agradecimento mais uma vez. Passo a palavra agora ao superintendente Dr. João Batista para que faça o encerramento do nosso evento. Bom, mais uma vez, agora boa tarde de encerramento. Agradecendo penhoradamente a participação dos colegas todos que fizeram as palestras hoje, ao auditor fiscal Daniel, ao Antônio Carlos da Fraporte, a Rebeca, a Nayara, ao Tiago, né, todos tiveram, ao Jailson, claro, todos tiveram uma participação excelente. Eu quero dizer a vocês que me orgulhei muito dessa edição do nosso fórum. Acho que fizemos num formato diferente, com muita integração com os nossos principais parceiros. E isso, para quem teve a oportunidade de assistir, teve um panorama excepcional sobre a qualidade do comércio exterior, sobre a dimensão do comércio exterior e sobre esse elemento também de retomada, em algumas circunstâncias, econômica também, no que diz respeito a esse âmbito da nossa economia. Então, queria deixar toda a minha gratidão aqui e colocar, como sempre, a Receita Federal à disposição do diálogo permanente com todos os que fazem o comércio exterior, com todos os players, com todos os atores, com os recintos, com os despachantes, com os importadores e os exportadores, toda essa comunidade que forma o comércio exterior no Ceará, no Piauí e no Maranhão. Afinal de contas, como vocês podem lembrar da atuação da Receita Federal, é o nosso papel. Nós administramos o sistema tributário e aduaneiro, contribuindo para o bem-estar econômico e social do país. E é isso que nós fazemos, é a isso que nós nos dedicamos. Tá? Muito obrigado a todos, parabéns a todos por essa edição do Fórum Aduaneiro, a qual eu declaro agora mesmo encerrado. E em breve, muito em breve mesmo, as condições estão começando a melhorar, especialmente devido à vacinação que nós estamos experimentando nas capitais aqui, no Ceará, no Piauí do Maranhão, Fortaleza, Teresina, São Luís. A gente vai poder fazer visitas aí em loco também para agradecer pessoalmente aí aos amigos a parceria e também essa participação nesse importante evento. Muito obrigado mais uma vez, boa sorte, muito sucesso nos empreendimentos e empreitadas de todos os recintos que estiveram aqui conosco, todas as administradoras e a todos os que fazem o comércio exterior na nossa região. Muito obrigado, está encerrada essa edição do Fórum Aduaneiro. Obrigado, felicidades a todos. Muito obrigado. Obrigado, pessoal. Um abraço a todos, boa tarde. Até mais. Boa tarde. Um grande abraço. Tchau.